New, novo, novo, I have a new car. Eu tenho um carro novo, Eu tenho um carro novo, Good. Bon. Bon. Today is a good day. Hoje é um bom dia. Hoje é um bom dia. high alto alto the mountain is high a montanha é alta a montanha é alta Old velho, velho, he's an old man. Ele é um homem velho, ele é um homem velho. Old Velho, Velho. The house is old. A casa e velha, a casa e velha. Great. Ótimo. Ótimo. That's a great idea. Isso é uma grande ideia. Isso é uma grande ideia. pequeno pequeno I live in a small country eu vivo num país pequeno eu vivo num país pequeno Big Grande Grande. She lives in a large city. Ela vive numa cidade grande. Ela vive numa cidade grande. National Nacional Nacional This is a national emergency. Isto é uma emergência nacional. Isto é uma emergência nacional. young jovem jovem she's young ela é jovem ela é jovem Different diferente. Diferente. They are different. Elas são diferentes. Elas são diferentes. same iguais iguais they are not the same eles não são iguais eles não são iguais long longo longo This is a long road. Esta é uma estrada longa. Esta é uma estrada longa. Importante. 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 This is important information. Esta é uma informação importante. Esta é uma informação importante. Political. Politico. Politico. The political situation is not good. A Situação Política não é boa. A Situação Política não é boa. bad ma ma that is a bad idea isso é uma má ideia isso é uma má ideia Real verdadeiro verdadeiro. I have a real watch. Eu tenho um relógio verdadeiro. Eu tenho um relógio verdadeiro. best melhor melhor My mum is the best mom A minha mãe é a melhor mãe A minha mãe é a melhor mãe Right, certo, certo, is this the right way? Será este o caminho certo? Será este o caminho certo? Social, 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 social media is useful. As redes sociais são úteis, as redes sociais são úteis. only único único The only person I know is him. A única pessoa que eu conheço é ele. A única pessoa que eu conheço é ele. public público público This is a public bathroom. Esta é uma casa de banho pública. Esta é uma casa de banho pública. low baixo baixo The book is on a low shelf. O livro está numa prateleira baixa. O livro está numa prateleira baixa. able Posso Posso I am able to help you Eu posso ajudar-te Eu posso ajudar-te human humano humano Human beings live on the earth. Os seres humanos vivem na terra. Os seres humanos vivem na terra. Local. local local I only watch local news Eu só vejo notícias locais Eu só vejo notícias locais hard difícil difícil english grammar is hard a gramática inglesa é difícil a gramática inglesa é difícil Major grande, grande. I have a major announcement. Eu tenho uma grande novidade. Eu tenho uma grande novidade. Better. Melhor, melhor, which option is better? Qual das seguintes opções é melhor? Qual das seguintes opções é melhor? economic econômico econômico economic problems are serious os problemas econômicos são sérios os problemas econômicos são sérios strong forte forte He is strong Ele é forte Ele é forte Possible Possível Possível It's not impossible. Não é possível. Não é possível. whole entire I was here the whole day Eu estive aqui o dia inteiro Eu estive aqui o dia inteiro free livre livre Do you have free time? Tens tempo livre? Tens tempo livre? free grátis grátis it is free é grátis é grátis True, Verdade, Verdade, that is not true. Isso não é verdade, isso não é verdade. international internacional internacional I study international business Eu estudo negócios internacionais Eu estudo negócios internacionais full lutado lutado the bus is full o autocarro está lotado o autocarro está lotado Special Especial Especial. Today is a special day. Hoje é um dia especial. Hoje é um dia especial. Easy. Fácil. Fácil. Math is easy. A matemática é fácil. A matemática é fácil. Clear limpo limpo. The sky is clear. O céu está limpo. O céu está limpo. certo, certo, certo. I'm not certain. Eu não estou certo. Eu não estou certo. personal pessoal pessoal That is a personal question Esta é uma pergunta pessoal Esta é uma pergunta pessoal Open, aberto, aberto, the store is open. A loja está aberta, a loja está aberta. Red. Vermelhas vermelhas I like red flowers. Eu gosto de flores vermelhas, eu gosto de flores vermelhas. Hard duro duro cement is hard. O cimento é duro, o cimento é duro. Available disponível, disponível, the room is not available. O quarto não está disponível, o quarto não está disponível. likely provável provável It is not likely that it will rain Não é provável que chova Não é provável que chova short Baixa Baixa She is short Ela é pequena Ela é pequena short curta. curta the tree is short a árvore é curta a árvore é curta Medical médico médico. They are medical students. Eles são estudantes da área médica. Eles são estudantes da área médica. current atual atual Do you know about current events? Sabes o que se passa na situação atual? Sabes o que se passa na situação atual? Wrong. errado errado you are wrong estás errado estás errado Private privado privado. This is a private school. Esta é uma escola privada. Esta é uma escola privada. Past passada passada this past week was hard. Esta semana passada foi difícil. Esta semana passada foi difícil. Foreign. estrangeiro, estrangeiro. Do you have foreign money? Tens dinheiro estrangeiro? Tens dinheiro estrangeiro? fine Bom Bom Today is a fine day Hoje é um bom dia Hoje é um bom dia Common. comum, comum cats are a common pet. Os gatos são um animal de estimação comum. Os gatos são um animal de estimação comum. Pobre, Pobre, are you rich or poor? Es rico ou pobre? Es rico ou pobre? Natural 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 that is not natural. Isso não é natural. Isso não é natural. Significant Significativo Significativo. That is a significant problem. Isso é um problema significativo. Isso é um problema significativo. similar, parecido, parecido. We have a similar history. Nós temos uma história parecida. Nós temos uma história parecida. hot quente quente The weather is hot. O tempo está quente? O tempo está quente? Hot quente quente. The plate is hot. O prato está quente. O prato está quente. dead morto morto the tree is dead a árvore está morta a árvore está morta Happy. feliz feliz Are you happy here? Estás feliz aqui? Estás feliz aqui? Serious, Sério, Sério, Don't be so serious. Não sejas tão sério. Não sejas tão sério. Ready. Pronto. Pronto. Are you ready? Estás pronto? Estás pronto? Simple, simples, simples. I need one simple idea. Eu preciso de uma ideia simples. Eu preciso de uma ideia simples. left esquerdo esquerdo He made a left turn Ele virou à esquerda Ele virou à esquerda physical físico físico Physical fitness is important for your health. A forma física é importante para a tua saúde. A forma física é importante para a tua saúde. general geral geral i understand the general idea eu entendo a ideia geral eu entendo a ideia geral Environmental, ambiental, ambiental, the country has environmental problems. O país tem um problema ambiental, o país tem um problema ambiental. Financial financeiro financeiro. The company has financial problems. A empresa tem um problema financeiro. A empresa tem um problema financeiro. dark escuro escuro the room is dark a sala é escura a sala é escura various vários vários We have various products Nós temos vários produtos Nós temos vários produtos Entire Inteiro Inteiro I was there the entire day. Eu estive lá o dia inteiro. Eu estive lá o dia inteiro. close perto perto are you close estás perto estás perto Legal, legal, legal. I sign the legal documents. Eu assino a documentação legal. Eu assino a documentação legal. religious religioso religioso He attends a religious school. Ele frequenta uma escola religiosa. Ele frequenta uma escola religiosa. cold frio frio The weather is cold O tempo está frio O tempo está frio final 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 This is my final exam Este é o meu exame final Este é o meu exame final main principal principal what is his main concern qual é a sua principal preocupação qual é a sua principal preocupação green verde verde grass is green a relva é verde a relva é verde Nice. Simpático. Simpático. He is very nice. Ele é muito simpático. Ele é muito simpático. huge enorme enorme The building is huge O edifício é enorme O edifício é enorme Popular popular popular, she's a popular singer. Ela é uma cantora popular, ela é uma cantora popular. Tradicional tradicional tradicional. I like traditional music. Eu gosto de música tradicional. Eu gosto de música tradicional. Cultural, cultural, cultural. I work at a cultural center. Eu trabalho num centro cultural. Eu trabalho num centro cultural. wide vasto vasto the valley is wide o vale é vasto o vale é vasto top melhor melhor learn the top 100 words aprende as 100 melhores palavras aprende as 100 melhores palavras far longe longe The bank is far from here O banco é longe daqui O banco é longe daqui Deep. profundo profundo the ocean is deep o oceano é profundo o oceano é profundo specific específico específico He has a specific question. Ele tem uma pergunta específica. Ele tem uma pergunta específica. Necessário. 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 That is not necessary. Isso não é necessário. Isso não é necessário. middle maio maio He is a middle child. Ele é uma criança do meio. Ele é uma criança do meio. Beautiful, bonito, bonito. The lake is beautiful. O lago é bonito. O lago é bonito. heavy pesado pesado lead is heavy o chumbo é pesado o chumbo é pesado tough rude rude he's a tough guy ele é um tipo rude ele é um tipo rude Commercial comercial comercial. This video is for commercial use. O vídeo é para uso comercial. O vídeo é para uso comercial. Total Total Total. The business was a total failure. O negócio foi um fracasso total. O negócio foi um fracasso total. modern moderno moderno I study modern science Eu estudo a ciência moderna Eu estudo a ciência moderna positive positivo positivo He is a positive person Ele é uma pessoa positiva Ele é uma pessoa positiva Safe, seguro, seguro, the city is very safe. Esta cidade é muito segura, esta cidade é muito segura. Interesting. Interessante. Interessante. That is an interesting question. Essa é uma pergunta interessante. Essa é uma pergunta interessante. Rich. Rico. Rico. He's a rich man. Ele é um homem rico. Ele é um homem rico. western occidental occidental what do you think about western medicine o que achas da medicina ocidental o que achas da medicina ocidental chave chave Salt is a key ingredient. O sal é um ingrediente chave. O sal é um ingrediente chave. professional Profissional Profissional I do professional sports Eu faço desporto profissional Eu faço desporto profissional successful sucesso sucesso I have a successful business Eu tenho um negócio de sucesso Eu tenho um negócio de sucesso Southern Sul Sul I live in Southern Texas. Eu vivo no Sul do Texas. Eu vivo no Sul do Texas. Fresh. Fresco. Fresco. The fruit is fresh. A fruta é fresca. A fruta é fresca. Concerned. Preocupado. Preocupado. She is concerned about you. Ela está preocupada contigo. Ela está preocupada contigo. Effective eficaz. Eficaz. We have an effective plan. Nós temos um plano eficaz. Nós temos um plano eficaz. Original. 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 The original book is better. O livro original é melhor. O livro original é melhor. basic básico básico I speak basic English Eu falo inglês básico Eu falo inglês básico Powerful. Poderoso. Poderoso. He gave a powerful speech. Fez um discurso poderoso. Fez um discurso poderoso. Perfect. Perfeito. perfeito. Today was a perfect day. Hoje foi um dia perfeito. Hoje foi um dia perfeito. British Britânico Britânico Are you a British citizen? És um cidadão britânico? És um cidadão britânico? African. Africano. Africano. The African economy is growing very fast. A economia africana está a crescer muito rapidamente. A economia africana está a crescer muito rapidamente. Sorry. Pedir desculpa. Pedir desculpa. He's sorry for the mistake. Ele pede desculpa pelo erro. Ele pede desculpa pelo erro. Normal. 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 It's just another normal day. É apenas mais um dia normal. É apenas mais um dia normal. Chinese. Chinese Chinese I watched a Chinese movie Eu vi um filme chinês Eu vi um filme chinês future futuro futuro Who is the future president? Quem é o futuro presidente? Quem é o futuro presidente? potential potencial potencial I see a potential problem here Vejo aqui um potencial problema Vejo aqui um potencial problema European europeia. europeia European food is good. A comida europeia é boa. A comida europeia é boa. Independent. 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 He's an independent person. Ele é uma pessoa independente. Ele é uma pessoa independente. cristian cristão cristão Is he a christian pastor? Ele é um pastor cristão? Ele é um pastor cristão? previous anterior anterior Who is the previous owner? Quem é o dono anterior? Quem é o dono anterior? Interested interessado, interessado, I'm not interested. Eu não estou interessado, eu não estou interessado. wild selvagem selvagem there are wild animals at the zoo há animais selvagens no jardim zoológico há animais selvagens no jardim zoológico average média média what is the average age qual é a idade média qual é a idade média Light leve leve birds are light. O Pássaro é leve. O Pássaro é leve. Bright, brilhante, brilhante, the sun is bright. O sol é brilhante, o sol é brilhante. Tiny. minúsculo minúsculo answer tiny as formigas são minúsculas as formigas são minúsculas Additional. Adicional Adicional I need additional information Preciso de informação adicional Preciso de informação adicional present atual atual what is your present situation qual é a tua situação atual qual é a tua situação atual Warm, quente, quente, summer is warm. O verão é quente, o verão é quente. Annual Anual Annual What is your annual budget? Qual é o teu orçamento anual? Qual é o teu orçamento anual? French Francês Francês he's a French musician. Ele é um músico francês. Ele é um músico francês. responsável, responsável, responsável. She's a responsible student. Ela é uma estudante responsável. Ela é uma estudante responsável. Regular, normal, normal. I want a regular meal. Eu quero uma refeição normal. Eu quero uma refeição normal. soft macio macio What animal has soft fur? Que animal tem pelo macio? Que animal tem pelo macio? afraid medo medo don't be afraid não tenhas medo não tenhas medo native nativo nativo He's a native speaker Ele é um falante nativo Ele é um falante nativo Wonderful! Incrível! Incrível! That is a wonderful idea. Essa é uma ideia incrível. Essa é uma ideia incrível. Growing crescente crescente, poverty is a growing issue. A pobreza é um problema crescente. A pobreza é um problema crescente. Indian, indiano, indiano, do you like indian food? Gostas de comida indiana? Gostas de comida indiana? Quiet tranquilo, tranquilo. I live in a quiet town. Eu vivo numa cidade tranquila, eu vivo numa cidade tranquila. aware ciente ciente I'm not aware of any problem Não estou ciente de qualquer problema Não estou ciente de qualquer problema complete completo completo it's not complete não está completo não está completo Active ATIVO ATIVO The volcano is active. O vulcão está ativo. O vulcão está ativo. cool fish fish cool good idea fish boa ideia fish boa ideia Cool. Fresco. Fresco. I like cool weather. Eu gosto do tempo fresco. Eu gosto do tempo fresco. Dangerous, perigoso, perigoso, war is dangerous. A guerra é perigosa, a guerra é perigosa. United. Unido. Unido. The country is united. O país está unido. O país está unido. Academic. Académico. Académico. I have two academic books. Eu tenho dois livros acadêmicos. Eu tenho dois livros acadêmicos. healthy saudável saudável He's not healthy Ele não é saudável Ele não é saudável Negativo. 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 I don't like negative news. Eu não gosto de notícias negativas. Eu não gosto de notícias negativas. Historical histórico histórico, it was a historical election. Foi uma eleição histórica, foi uma eleição histórica. direct direto direto It's a direct flight. É um voo direto. É um voo direto. Daily. Diária. Diária. His daily life is boring. A sua vida diária é aborrecida. A sua vida diária é aborrecida. Fair justo, justo, that's not fair. Isso não é justo, isso não é justo. Famous, famoso, famoso, she's a famous singer. Ela é uma cantora famosa. Ela é uma cantora famosa. Familiar, familiar, familiar. It looks familiar. Parece-me familiar. Parece-me familiar. appropriate apropriado apropriado that is not appropriate behavior isso não é um comportamento apropriado isso não é um comportamento apropriado Eastern Oriental Oriental What do you think about Eastern medicine? O que achas da medicina oriental? O que achas da medicina oriental? primary principal principal What is your primary concern Qual é a tua principal preocupação Qual é a tua principal preocupação Clean limpo limpo the house is clean a casa está limpa a casa está limpa tall alto alto He's tall Ele é alto Ele é alto fake falso falso The photo is fake A foto é falsa A foto é falsa Alive, vivo, vivo, they are still alive. Eles ainda estão vivos, eles ainda estão vivos. B. Sir, sir. I am a doctor. Eu sou um médico. Eu sou um médico. estar, estar. I am in Japan. Eu estou no Japão. Eu estou no Japão. Have. ter ter, I have a car. Eu tenho um carro, eu tenho um carro. do fazer fazer What are you doing? O que é que estás a fazer? O que é que estás a fazer? Say. dizer, dizer, What are you saying? o que é que estás a dizer? O que é que estás a dizer? go ir ir where are you going para onde estás a ir para onde estás a ir Conseguir. Conseguir. I can drive a car. Eu consigo conduzir um carro. Eu consigo conduzir um carro. Can. Poder. Poder. can I sit here? Posso sentar me aqui? Posso sentar me aqui? Ter. Ter. i got more money eu tenho mais dinheiro eu tenho mais dinheiro make fazer fazer What are you making in the kitchen? O que é que estás a fazer na cozinha? O que é que estás a fazer na cozinha? No. Conhecer. Conhecer. Do you know her? Conhecê-la? Conhecê-la? No. Sabir. Sabir. Do you know the answer? Sabes a resposta. Sabes a resposta. Think. pensar pensar What are you thinking about Em que é que estás a pensar Em que é que estás a pensar? take pugar pugar take this pega nisto pega nisto Ver, ver, can you see it? Consegues vê-la? Consegues vê-la? Come. Vir, vir, are you coming home? E estás a vir para casa? E estás a vir para casa? Want. Querer, querer. What do you want to do? O que é que queres fazer? O que é que queres fazer? Look. Olhar. Olhar. Look at this. Olha para isto. Olha para isto. use usar usar How do I use this? Como é que eu uso isto? Como é que eu uso isto? find achar achar what did you find o que é que achaste o que é que achaste give dar dar give me that dá me isso dá me isso Tell Dizer Dizer Don't tell him anything Não lhe digas nada Não lhe digas nada work trabalhar trabalhar I work at an office Eu trabalho num escritório Eu trabalho num escritório should dever dever I should go home now Devia ir para casa agora Devia ir para casa agora Cool ligar, ligar, Call me Later liga-me mais tarde, liga-me mais tarde. Try. Tentar Tentar If you fail, try again. Se falhares, tenta outra vez. Se falhares, tenta outra vez. Try experimentar, experimentar try this fruit, experimenta esta fruta, experimenta esta fruta. ask perguntar perguntar Can I ask you a question Posso fazer-te uma pergunta Posso fazer-te uma pergunta Ask for pedir pedir. What are you asking me for? O que é que me estás a pedir? O que é que me estás a pedir? precisar precisar What do you need De que é que precisas De que é que precisas? sentir sentir How do you feel Como te sentes Como te sentes get ficar ficar It's getting cold Está a ficar frio Está a ficar frio Leave sair, sair don't leave. Não saias, não saias. Put. Colocar. Colocar. Put the cup on the table. Coloca a taça em cima da mesa. Coloca a taça em cima da mesa. Mean. Quer dizer. Quer dizer. What do you mean? O que queres dizer? O que queres dizer? Keep guardar, guardar, keep this with you. Guarda isto contigo, guarda isto contigo. Look for procurar, procurar, what are you looking for? O que é que estás a procurar? O que é que estás a procurar? Let. Deixar. Deixar. Let me go. Deixa-me ir. Deixa-me ir. begin começar começar when does the movie begin quando é que o filme começa quando é que o filme começa Seem Parecer Parecer. It seems like it's going to rain. Parece que vai chover. Parece que vai chover. Help ajudar, ajudar. Can you help me? Podes ajudar me? Podes ajudar me? talk falar falar what are you talking about do que estás a falar do que estás a falar Turn. Virar. Virar. Please turn here. Vira aqui, por favor. Viraki, por favor. Show. mostrar mostrar Can you show me the book? Podes mostrar-me o livro? Podes mostrar-me o livro? Hear. Ouvir Ouvir The kids are playing outside. Eu não te consigo ouvir. Eu não te consigo ouvir. Play. brincar, brincar. I can't hear you. As crianças estão a brincar lá fora. As crianças estão a brincar lá fora. Run correr, correr, do you run home? Corres para casa, corres para casa. Move mover mover can you move your hand? Consegues mover a tua mão? Consegues mover a tua mão? Move mudar mudar. They are moving to another house. Eles estão a mudar se para outra casa. Eles estão a mudar se para outra casa. like gostar gostar I don't like fruit eu não gosto de fruta eu não gosto de fruta live morar morar where do you live now onde moras agora onde moras agora Believe acreditar, acreditar. I don't believe you. Eu não acredito em ti. Eu não acredito em ti. Hold segurar, segurar. What are you holding? O que é que estás a segurar? O que é que estás a segurar? Bring trazer, trazer, bring drinks to the party, traz bebidas para a festa, traz bebidas para a festa. Happen, acontecer, acontecer. What is happening? O que está a acontecer? O que está a acontecer? must dever dever He must be from Canada Ele deve ser do Canadá Ele deve ser do Canadá write é escrever é escrever I'm writing a book Estou a escrever um livro Estou a escrever um livro Provide fornecer, fornecer, what do they provide? O que é que eles fornecem? O que é que eles fornecem? Sit. Sentar. Sentar. Please sit here. Senta-te aqui, por favor. Senta-te aqui, por favor. Stand up, levantar, levantar, please stand up. Por favor, levanta-te. Por favor, levanta-te. Lose. perder, perder. You're going to lose the game. Vais perder o jogo. Vais perder o jogo. Pay Pagar Pagar Where do I pay? Onde é que eu pago? Onde é que eu pago? Meet conhecer conhecer. Where did you meet? Onde é que vocês se conheceram? Onde é que vocês se conheceram? Include, incluir, incluir. What does the plan include? O que é que o plano inclui? O que é que o plano inclui? Continue. Continuar. Continuar. Please continue. Por favor continua. Por favor continua. wake up acordar acordar what time do you wake up a que horas acordas a que horas acordas Learn Aprender Aprender What do you learn at school? O que é que aprendes na escola? O que é que aprendes na escola? change mudar mudar He changed his mind Ele mudou de ideias Ele mudou de ideias lead liderar liderar Who's leading the country Quem está a liderar o país Quem está a liderar o país understand entender entender i don't understand eu não entendo eu não entendo Watch ver ver. What movie are you watching? Que filme é que estás a ver? Que filme é que estás a ver? Follow Seguir Seguir Follow that car Segue aquele carro Segue aquele carro Stop Parar Parar Please stop here Por favor, para aqui Por favor, para aqui Create Criar Criar. I want to create a business. Eu quero criar um negócio. Eu quero criar um negócio. speak Falar Falar What languages do you speak? Que linguas falas? Que linguas falas? Read ler. ler estou a ler um livro. Estou a ler um livro. allow permitir permitir do they allow smoking here eles permitem fumar aqui eles permitem fumar aqui spend passar passar do you spend time at the library passas tempo na biblioteca passas tempo na biblioteca Spend. gastar, gastar. How much money do you spend every week? Quanto dinheiro gastas todas as semanas? Quanto dinheiro gastas todas as semanas? Grow Cultivar Cultivar. I grow plants in the garden. Eu cultivo plantas no jardim. Eu cultivo plantas no jardim. Open abrir, abrir. I want to open the door. Eu quero abrir a porta. Eu quero abrir a porta. Walk andar, andar. Please walk on the right side of the sidewalk. Por favor, anda pelo lado direito da calçada. Por favor, anda pelo lado direito da calçada. Win Ganhar Ganhar Who won the game? Quem ganhou o jogo? Quem ganhou o jogo? offer oferecer oferecer What did they offer you? O que é que eles te ofereceram? O que é que eles te ofereceram? Remember Lembrar Lembrar I don't remember what happened Não me lembro do que aconteceu Não me lembro do que aconteceu Love amar amar I love you Eu amo-te Eu amo-te considerar considerar I consider him my friend. Considero-o meu amigo. Considero-o meu amigo. Appear. Aparecer aparecer. The words appear on the screen. As palavras aparecem no ecrã. As palavras aparecem no ecrã. Buy comprar, comprar. I want to buy this. Eu quero comprar isto. Eu quero comprar isto. Wait for Esperar Esperar What are you waiting for? De que estás à espera? De que estás à espera? serve servir servir They serve hamburgers Eles servem hambúrgueres Eles servem hambúrgueres Die. Morrer. Morrer. Nobody wants to die. Ninguém quer morrer. Ninguém quer morrer. Send enviar enviar send me an email envia me um email envia me um email Expect, esperar, esperar. What do you expect? O que esperas? O que esperas? Build construir, construir. They are building a house. Eles estão a construir uma casa. Eles estão a construir uma casa. Stay Ficar Ficar Stay here, don't move. Fica aqui, não te mexas. Fica aqui, não te mexas. Fool cair, cair. I fell on the road. Eu caí na estrada, eu caí na estrada. cut curtar curtar i cut myself eu cortei-me eu cortei-me matar matar don't kill the tree não mates a árvore não mates a árvore remain Restar Restar Only two people remain Só restam duas pessoas Só restam duas pessoas suggest sugerir sugerir What do you suggest I do? O que sugeres que eu faça? O que sugeres que eu faça? Raise. Levantar, levantar. Please raise your hand. Por favor, levanta a tua mão. Por favor, levanta a tua mão. passar passar I passed my test. Eu passei no meu teste Eu passei no meu teste Attention. Prestar atenção a Prestar atenção a I wasn't paying attention. Eu não estava a prestar atenção. Eu não estava a prestar atenção. Sell Vendir Vender. Do you sell fruit here? Vendish fruta aqui? Vendes fruta aqui? require exigir exigir They don't require anything Eles não de nada Eles não de nada Decide. Decidir. Decidir. I decided not to go. Eu decidi não ir. Eu decidi não ir. Pull. Puxar. Puxar. Pull the door to open. Puxa a porta para abrir. Puxa a porta para abrir. return regressar regressar They return on Monday Eles regressam na segunda-feira Eles regressam na segunda-feira Get up. Levantar. Levantar. Get up off the ground. Levanta-te do chão. Levanta-te do chão. Explain, A explicar, A explicar, can you explain, please? Podes explicar, por favor? Podes explicar, por favor? Hope esperar, esperar. I hope you can come. Espero que possas vir. Espero que possas vir. develop Desenvolver Desenvolver I want to develop this idea. Eu quero desenvolver esta ideia. Eu quero desenvolver esta ideia. Carregar Carregar She's carrying a bag. Ela está a carregar um saco. Ela está a carregar um saco. drive conduzir conduzir I drive a car Eu conduzo um carro Eu conduzo um carro Break, quebrar, quebrar. Don't break the rules. Não quebrem as regras. Não quebrem as regras. Receive. Receber. Receber. I received your letter. Eu recebi a tua carta. Eu recebi a tua carta. join juntar juntar I want to join a club Quero juntar-me a um clube Quero juntar-me a um clube Agree concordar, concordar. She agrees with me. Ela concorda comigo, ela concorda comigo. pick escolher escolher What color did you pick? Que cor escolheste? Que cor escolheste? wear usar. usar He's wearing a red shirt. Ele está a usar uma camisa velha. Ele está a usar uma camisa velha. support apoiar apoiar I don't support your plan Eu não apoio o teu plano Eu não apoio o teu plano End Terminar Terminar The movie ended already O filme já terminou O filme já terminou Make a decision. Tomar uma decisão. Tomar uma decisão. I need to make an important decision. Eu preciso de tomar uma decisão importante. Eu preciso de tomar uma decisão importante. Hit. Bater. Bater. He hit me. Ele bateu me. Ele bateu me. Produce. Produzir. Produzir. They produce computer products. Eles produzem produtos de computador. Eles produzem produtos de computador. Eat comer, comer. I don't eat meat. Eu não como carne. Eu não como carne. Teach ensinar, ensinar. I teach math at school. Eu ensino matemática na escola, eu ensino matemática na escola. Face. Enfrentar. Enfrentar. Face your fears. Enfrento os teus medos. Enfrento os teus medos. Makes sense fazer sentido fazer sentido. That doesn't make sense. Isso não faz sentido. Isso não faz sentido. Cover Tapar Tapar Cover your ears, the music is loud. Tapa os ouvidos, a música é alta. Tapa os ouvidos, a música é alta. Describe. Descrever. Descrever. Please describe your best memory. Por favor, descreve a tua melhor memória. Por favor, descreve a tua melhor memória. catch apanhar apanhar he catches the ball apanha a bola apanha a bola draw desenhar desenhar I can't draw very well Não consigo desenhar muito bem Não consigo desenhar muito bem Choose escolher, escolher, please. Choose carefully. Por favor, escolhe com cuidado. Por favor, escolhe com cuidado. cause causar causar The disease causes many problems. A doença causa muitos problemas. A doença causa muitos problemas. Make money, ganhar dinheiro, ganhar dinheiro. How much money do you make? Quanto dinheiro é que ganhas? Quanto dinheiro é que ganhas? Listen ouvir, ouvir. I like to listen to music. Eu gosto de ouvir música. Eu gosto de ouvir música. realize a perceber a perceber I didn't realize I was lost Não me apercebi que estava perdido Não me apercebi que estava perdido Go out. Saír. Saír. He went out this morning. Ele saiu esta manhã. Ele saiu esta manhã. Close. fechar, fechar, please close the door. Por favor, feche a porta. Por favor, feche a porta. Envolve envolver, envolver, it doesn't involve you. Isto não te envolve, isto não te envolve. Deal Lidar Lidar I don't deal with stress very well. Eu não lido muito bem com o stress. Eu não lido muito bem com o stress. Fight. discutir discutir i don't want to fight you eu não quero discutir contigo eu não quero discutir contigo throw atirar, tirar tirar Throw the ball Atira a bola Atira a bola Encher. Encher. Please fill my glass of water. Por favor, enche o meu copo com água. Por favor, enche o meu copo com água. Represent. representar representar What does the symbol represent? O que é que o símbolo representa? O que é que o símbolo representa? Sit down. Sentar. Sentar. Please sit down. Senta-te, por favor. Senta-te, por favor. Focus concentrar, concentrar. Can you focus in school? Consegues concentrar-te na escola? Consegues concentrar-te na escola? Drop cair, cair. Don't drop your phone. Não deixes cair o teu telemóvel. Não deixes cair o teu telemóvel. plan planear planear What do you plan to do? O que planeias? O que planeias? Push Empurrar Empurrar Push the door open Empurra a porta para abrir Empurra a porta para abrir reduce reduzir reduzir We can reduce poverty Nós podemos reduzir a pobreza Nós podemos reduzir a pobreza Enter Entrar Entrar Enter here Entra aquí Entra aquí share Partilhar Partilhar I like to share Eu gosto de partilhar Eu gosto de partilhar Rise subir, subir hot air rises. O ar quente sobe, o ar quente sobe. shoot disparar disparar he shoots a gun dispara uma arma dispara uma arma save poupar poupar she saves a lot of money poupa muito dinheiro poupa muito dinheiro protect proteger proteger he protects me ele protege-me ele protege-me lie mentir mentir don't lie to me não me mintas não me mintas accept aceitar aceitar I accept this reward Eu aceito este prêmio Eu aceito este prêmio Identify identificar, identificar, identify the winner, identifica o vencedor, identifica o vencedor. determine determinar determinar He will determine who wins Ele vai determinar quem ganha Ele vai determinar quem ganha Prepare preparar. Preparar. I'm prepared to leave. Eu estou preparado para partir. Eu estou preparado para partir. Argue discutir, discutir. Don't argue with them. Não discutas com eles. Não discutas com eles. Recognize. Reconhecer. Reconhecer. I don't recognize her. Eu não a reconheço. Eu não a reconheço. save salvar salvar He saved my life Ele salvou minha vida Ele salvou minha vida Indicate. indicar indicar. What does this indicate? O que é que isto indica? O que é que isto indica? wonder indagar indagar I wonder why Eu indago o porquê Eu indago o porquê lay colocar colocar I lay the cup on the table Eu coloco a taça em cima da mesa Eu coloco a taça em cima da mesa Lie down. Deitar. Deitar. I lie down on the grass. Deitei-me sobre a relva. Deitei-me sobre a relva. fail falhar falhar He failed the test Ele falhou o teste Ele falhou o teste arrive Sugar Sugar When will you arrive? Quando é que vai chegar? Quando é que vais chegar? have to do with ter que ver com ter que ver com it has to do with science tem que ver com a ciência tem que ver com a ciência Apresentar Apresentar I present to you the winner Apresento te o vencedor Apresento-te o vencedor Answer. Responder. Responder. He didn't answer the question. Ele não respondeu à pergunta. Ele não respondeu à pergunta. Compare Comparar Comparar Compare These Two Pictures Compare estas duas imagens Compare estas duas imagens Miss Sentir falta Sentir falta I miss you Sinto a tua falta Sinto a tua falta act agir agir He acts silly in class Ele age de forma tola na aula Ele age de forma tola na aula Be about to. Estar prestes a. Estar prestes a. I'm about to leave. Estou prestes a partir. Estou prestes a partir. Discuss discutir, discutir, let's discuss the policy. Vamos discutir a política, vamos discutir a política. Check verificar, verificar. I check the answers. Eu verifico as respostas, eu verifico as respostas. laugh read read they laugh at me eles riem-se de mim eles riem-se de mim Guess adivinhar, adivinhar, guess what happened, adivinha o que aconteceu, adivinha o que aconteceu. Grow up. Crescer. Crescer. I grew up in Canada. Eu cresci no Canadá. Eu cresci no Canadá. study estudar estudar i study history eu estudo história eu estudo história prove provar provar prove prove isso prove isso Hang Pendurar Pendurar Hang the picture here Pendure a foto aqui Pendura a foto aqui design Projetar Projetar He designed my book Foi ele que projetou o meu livro Foi ele que projetou o meu livro forget Esquecer Esquecer I forgot Eu esqueci-me Eu esqueci-me Remove Retirar Retirar. He was removed from the building. Ele foi retirado do edifício. Ele foi retirado do edifício. be interested in Estar interessado em Estar interessado em I'm interested in math. Eu estou interessado em matemática. Eu estou interessado em matemática. sound soar soar that sounds good isso soa bem isso soa bem Enjoy Gustar Gustar I Enjoy Classical Music. Eu gosto de música clássica. Eu gosto de música clássica. come back regressar regressar when do you come back quando é que voltas quando é que voltas Get along with Dar-se bem com Dar-se bem com I get along with everyone Eu dou-me bem com todos Eu dou-me bem com todos Get back. Voltar. Voltar. Get back. It's dangerous. Volta é perigoso. Volta é perigoso. Get off. Saír. Saír. Get off at this exit. Sai por esta saída. Sai por esta saída. Get on Entrar Entrar. I get on the train. Eu entro no comboio. Eu entro no comboio. visit visitar visitar She visited me on Saturday Ela visitou-me no sábado Ela visitou-me no sábado Ligar, ligar. I don't care. Não ligo. Não ligo. Give back. Devolver. Devolver. Give me back my wallet. Devolve-me a minha carteira. Devolve-me a minha carteira. Avoid evitar, evitar. I avoid danger. Eu evito o prigo, eu evito o prigo. Be good at Ser bom em Ser bom em I'm good at learning languages. Eu sou bom a aprender línguas. Eu sou bom a aprender línguas. Imagine Imaginar Imaginar I can't imagine that Não consigo imaginar isso Não consigo imaginar isso finish terminar terminar When do you finish the test? Quando é que terminas o teste? Quando é que terminas o teste? respond responder responder she didn't respond ela não respondeu ela não respondeu Look after, tomar conta, tomar conta, I look after my parents. Eu tomo conta dos meus pais, eu tomo conta dos meus pais. reveal revelar revelar What did it reveal? O que é que ela revelou? O que é que ela revelou? contain conter conter What does the box contain? O que é que a caixa contém? O que é que a caixa contém? Control controlar, controlar. I control my life. Eu controlo a minha vida. Eu controlo a minha vida. apply aplicar aplicar the rules don't apply as regras não se aplicam as regras não se aplicam Fly voar, voar, bird fly. Os pássaros voam, os pássaros voam. Pick up. Apanhar. Apanhar. She picks me up at the airport. Ela apanha-me no aeroporto. Ela apanha-me no aeroporto. Discover Encontrar Encontrar They discovered Gold. Eles descobriram ouro. Eles descobriram ouro. treat tratar tratar They treat me badly Eles tratam-me mal Eles tratam-me mal Affect. Afetar. Afetar. Does it affect you? Does it affect you? Isso afeta-te? Isso afeta-te? Worry. Preocupar. Preocupar. Don't worry. Não te preocupes. Não te preocupes. mention mencionar mencionar Don't mention it. Não menciones isso. Não menciones isso. improve, melhorar, melhorar. I improve every day. Eu melhoro todos os dias. Eu melhoro todos os dias. Try on. experimentar. A experimentar. I try on this shirt. Experimento esta camisa. Experimento esta camisa. like apetecer, apetecer. I don't feel like studying. Não me apetece estudar. Não me apetece estudar. sign assinar assinar sign here assina aqui assina aqui Sing cantar cantar, she sings well. Ela canta bem, ela canta bem. Exist. Existir existir, it doesn't exist. Ela não existe. Ela não existe. find out descobrir descobrir let me find out deixa que eu descubra deixa que eu descubra come back voltar voltar I'll come back tomorrow Eu volto amanhã Eu volto amanhã Step pisar pisar. Don't step there. Não pises aí. Não pises aí. be used to habituar habituar I'm not used to this Eu não estou habituada a isto Eu não estou habituado a isto What? O que? O que? What is this? O que é isto? O que é isto? What? Que? Que? What food do you like? Que comida é que gostas? Que comida é que gostas? What kind of? Que tipo de? Que tipo de? What kind of books do you like? Que tipo de livros é que gostas? Que tipo de livros é que gostas? Who? Quem? Quem? Who are you? De quem és tu? De quem és tu? Whom? Kain. Kain. Whom did you speak to yesterday? Com quem falaste ontem? Com quem falaste ontem? Whose? De quem? De quem? Whose shoes are those? De quem são estes sapatos? De quem são estes sapatos? Which qual qual Which book is yours qual é o teu livro? Qual é o teu livro? why porque porque why are you here por que é que estás aqui por que é que estás aqui Why don't? Porque não? Porque não? Why don't you come with us? Por não vens conosco? Por não vens conosco? When, quando, quando, why are you going to China? Quando é es que vais à China? Quando é es que vais à China? Where? Onde? Onde? Where do they live? Onde é que eles vivem? Onde é que eles vivem? How? Como? Como? How do you say this in English? Como se diz isto em inglês? Como se diz isto em inglês? How much? Quanto? Quanto? How much does it cost? Quanto é que custa? Quanto é que custa? How many? Quantos? Quantos? How many countries are in the world? Quantos países há no mundo? Quantos países há no mundo? How often? Com que frequência? Com que frequência? How often do you travel? Com que frequência viajas? Com que frequência viajas? Happy. Feliz Feliz. I'm happy to be here. Estou feliz por estar aqui. Estou feliz por estar aqui. sad triste triste i'm sad estou triste estou triste Tired cansado, cansado, are you tired? Estás cansado, estás cansado. entediado entediado i'm bored estou entediado estou entediado sick doente doente i'm sick estou doente estou doente Sorry, arrependido, arrependido. I'm sorry. Eu estou arrependido, eu estou arrependido. confused confuso confuso Sorry, I'm confused. Desculpa, estou confuso. Desculpa, estou confuso. angry irritado irritado Is he angry? Ele está irritado Ele está irritado Hot. Calor. Calor. Are you hot? Estás com calor? Estás com calor? Cold. Frio frio Are you cold. Estás com frio. Estás com frio. thirsty sede sede I'm thirsty Estou com sede Estou com sede hungry fome fome is she hungry está com fome está com fome full cheio you? cheio you? i'm full estou cheio estou cheio depressed deprimido deprimido he's depressed está deprimida está deprimida in love apaixonado apaixonado He's in love Ele está apaixonado Ele está apaixonado Jet lagged, jet lag, jet lag, they are jet lagged, estão com jet lag, estão com jet lag. Shy. tímido, tímido. I'm shy. Eu sou tímido. Eu sou tímido. Calm. Calmo. Calmo. He's calm. Ele está calmo. Ele está calmo. nervous nervoso nervoso I'm nervous Eu estou nervoso Eu estou nervoso Lonely. Solitário. Solitário. Are you lonely? Sentes-te solidário? Sentes-te solidário? worried Preocupado Preocupado I'm worried about her. Eu estou preocupado com ela. Eu estou preocupado com ela. Desapontado, desapontado, we're disappointed. Estamos desapontados, estamos desapontados. Assustado Assustado Are you scared? Estás assustado? Estás assustado? excited Entusiasmado Entusiasmado I'm excited Eu estou entusiasmado Eu estou entusiasmado drunk bêbado bêbado He's a little drunk Ele está um pouco bêbado Ele está um pouco bêbado Nice, simpático, simpático, they are nice, eles são simpáticos, eles são simpáticos. mean mau mau he's mean ele é mau ele é mau uncomfortable Desconfortável Desconfortável This chair is uncomfortable Esta cadeira é desconfortável Esta cadeira é desconfortável comfortable confortável confortável Are you comfortable? Estás confortável? Estás confortável? crazy louco louco that's a crazy idea isso é uma ideia louca isso é uma ideia louca Proud orgulhoso, orgulhoso. I'm proud of my kids. Estou orgulhoso dos meus filhos. Estou orgulhoso dos meus filhos. embarrassed envergonhado envergonhado he felt embarrassed by the joke ele sentiu-se envergonhado com a piada ele sentiu-se envergonhado com a piada Frustrated. Frustrado. Frustrado. She's frustrated by the homework. Sente-se frustrado com os trabalhos de casa. Sente-se frustrado com os trabalhos de casa. Surprised, surpreendido, surpreendido. Are you surprised to see me? Estás surpreendida por me veres? Estás surpreendida por me veres? Hurt Ferido Ferido. He was hurt in the accident. Ele ficou ferido no acidente. Ele ficou ferido no acidente. homesick saudades de casa saudades de casa is she homesick ela está com saudades de casa ela está com saudades de casa Color? Cor. Cor. What is your favorite color? Qual é a tua cor preferida? Qual é a tua cor preferida? Black preto, preto, I wear a black shirt. Eu uso uma camisola preta, eu uso uma camisola preta. White Branco Branco Paper is white. O papel é branco. O papel é branco. Red vermelho, vermelho. I have a red car. Eu tenho um carro vermelho, eu tenho um carro vermelho. blue azul azul the sky is blue o céu é azul o céu é azul Green, verde, verde, trees are green. As árvores são verdes, as árvores são verdes. Yellow amarelo, amarelo. The sun is yellow. O Sol é amarelo. O Sol é amarelo. Brown Castanho Castanho. The dog is brown. O cão é castanho. O cão é castanho. golden dourado dourado What has a golden color? O que tem uma cor dourada? O que tem uma cor dourada? gray cinzento cinzento The sky is gray O céu é cinzento O céu é cinzento pink rosa rosa My room is pink O meu quarto é cor de rosa O meu quarto é cor de rosa orange Laranja Laranja Are All oranges orange. As laranjas são todas cor de laranja? As laranjas são todas cor de laranja. purple roxo roxo Some flowers are purple Algumas flores são roxas Algumas flores são roxas silver prateado prateado the spoon is silver a colher é prateada a colher é prateada week semana semana What are the days of the week Quais são os dias da semana Quais são os dias da semana weekend Fim de semana Fim de semana Do you have plans this weekend? Tens planos para este fim de semana? Tens planos para este fim de semana? Sunday domingo domingo yesterday was Sunday ontem foi domingo ontem foi domingo Today Hoje Hoje What day is today? Que dia é hoje? Que dia é hoje? Monday Segunda-feira Segunda-feira Today is Monday Hoje é segunda-feira Hoje é segunda-feira Tuesday Terça-feira Terça-feira Tomorrow is Tuesday Amanhã é terça-feira Amanhã é terça-feira Wednesday, quarta-feira, quarta-feira, is today Wednesday. Hoje é quarta-feira, hoje é quarta-feira. Thursday, quinta-feira, quinta-feira. No, today is Thursday. Não, hoje é quinta-feira. Não, hoje é quinta-feira. Friday. Sexta-feira. Sexta-feira. Oh, I thought it was Friday. Oh, eu pensava que era sexta-feira. Oh, eu pensava que era sexta-feira. Saturday Sábado Sábado We will meet on Saturday. Encontramo-nos no sábado. Encontramo-nos no sábado. Yesterday Ontem Ontem I went to school yesterday Eu fui à escola ontem Eu fui à escola ontem Tomorrow Amanhã Amanhã Tomorrow is my birthday Amanhã é o meu aniversário Amanhã é o meu aniversário Morning. Manhã. Manhã. I ate breakfast this morning. Tomei o pequeno almoço esta manhã. Tomei o pequeno almoço esta manhã. Night, noite, noite, I sleep at night. Eu durmo a noite, eu durmo a noite. Day. Dia. Dia. What day is it today? Que dia é hoje? Que dia é hoje? Time, horas, horas, what time is it? Que horas são? Que horas são? hora, hora, hora. I will be there in one hour. Estarei lá dentro de uma hora. Estarei lá dentro de uma hora. Minute. Minuto, minuto. I need five more minutes. Preciso de mais cinco minutos. Preciso de mais cinco minutos. Year Ano Ano I'm going to Canada this year. Vou para o Canadá este ano. Vou para o Canadá este ano. month mês mês My birthday is this month O meu aniversário é este mês O meu aniversário é este mês january janeiro janeiro january is the first month of the year janeiro é o primeiro mês do ano janeiro é o primeiro mês do ano February Fevereiro Fevereiro February. February is the shortest month. Fevereiro é o mês mais curto. Fevereiro é o mês mais curto. March Março Março How many days are in March? Quantos dias são em março? Quantos dias são em março? April. Abril. Abril. My birthday is April first. A minha semana é um de abril. A minha semana é um de abril. May Maio Maio I'll go there in May Irei lá em maio Irei lá em maio june june junho. there are thirty days in june há trinta dias em junho há trinta dias em junho July Julho Julho I was on vacation last July. Eu estava de férias em julho passado. Eu estava de férias em julho passado. August Agosto Agosto August is usually hot. Agosto é normalmente quente. Agosto é normalmente quente. September Setembro Setembro September is a nice month. Setembro é um bom mês. Setembro é um bom mês. October Outubro Outubro Halloween is in October O Halloween é em outubro O Halloween é em outubro Novembro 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 My brother's birthday is in November. O aniversário do meu irmão é em novembro. O aniversário do meu irmão é em novembro. December. dezembro, dezembro, Christmas is December twenty O Natal é no dia vinte e cinco de dezembro. O Natal é no dia vinte e cinco de dezembro. Winter inverno inverno is winter cold. O inverno é frio, o inverno é frio. Spring Primavera, primavera, I like spring. Eu gosto da primavera, eu gosto da primavera. Summer Verão, Verão Summer is hot. O verão é quente, o verão é quente. Fall Outono Outono It rains in the fall Chove o no outono Chove o no outono One um. Um. I have one cat. Eu tenho um gato. Eu tenho um gato. Do dois. dois I have two dogs Eu tenho dois cães Eu tenho dois cães.

Four. quatro quatro I have four chickens Eu tenho quatro galinhas Eu tenho quatro galinhas Five. Cinco. Cinco. They have five kids. Eles têm cinco filhos. Eles têm cinco filhos. Six. Seis Seis He has six cars Ele tem seis carros Ele tem seis carros Seven. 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 She has seven flowers. Ela tem sete flores. Ela tem sete flores. Eight oito. Oito. My favourite number is eight. O meu número preferido é o oito. O meu número preferido é o oito. 9 nove nove, Nine minus eight is one. Nove menos oito é um. Nove menos oito é um. 10 dash dash i ordered ten drinks eu pedi dez bebidas eu pedi dez bebidas. First, primeiro, primeiro, who came here first? Quem veio aqui primeiro? Quem veio aqui primeiro? Second. segundo segundo This is my second time here Esta é a minha segunda vez aqui Esta é a minha segunda vez aqui. Third Terceiro Terceiro This is my third hamburger Este é o meu terceiro hambúrguer Este é o meu terceiro hambúrguer Fourth quarto quarto he is the fourth child Ele é o quarto filho Ele é o quarto filho. Fifth Quinto, Quinto. She is the fifth child. Ela é a primeira criança. Ela é a primeira criança. so in town in town so where are you from então de onde és tu então de onde és tu Well. Bem, bem, well, I need some more time to think. Bem, eu preciso de mais algum tempo para pensar. Bem, eu preciso de mais algum tempo para pensar. The thing is A questão é A questão é The thing is I don't understand the question A questão é que não percebo a pergunta A questão é que não percebo a pergunta it's just that Eku Eku it's just that i can't read that fast é que eu não consigo ler tão depressa Eku eu não consigo ler tão depressa Look, olha, olha, look, everyone has to start from somewhere. Olha, toda a gente tem de começar de algum lado. Olha, toda a gente tem de começar de algum lado. You know? Sabes? Sabes? You know, I was thinking about going to the park. Sabes, eu estava a pensar em ir ao parque. Sabes, eu estava a pensar em ir ao parque. I mean, quero dizer, quero dizer. Do you like tennis? I mean, basketball. Tu gostas de tennis? Quero dizer, basketball. Tu gostas de tennis? Quero dizer, basketball. In other words, por outras palavras, por outras palavras, in other words, they lie to you. Por outras palavras, eles mentiram te. Por outras palavras, eles mentiram te. Let's see. Vamos ver. Vamos ver. Let's see. What do I want to eat? Vamos ver o que é que eu quero comer. Vamos ver o que é que eu quero comer. actually na verdade na verdade actually it's very easy to do na verdade é muito fácil de fazer na verdade é muito fácil de fazer In fact, de facto, de facto, in fact, you can do it too. De facto, tu também o podes fazer. De facto, tu também o podes fazer. To tell the truth Para dizer a verdade Para dizer a verdade To tell the truth, I don't want to go either. Para dizer a verdade, eu também não quero ir. Para dizer a verdade, eu também não quero ir. To be honest, para ser sincero, sincera para ser sincero, sincera. To be honest, I don't like going to the gym. Para ser sincero, eu não gosto de ir ao ginásio. Para ser sincero, eu não gosto de ir ao ginásio. In reality, na realidade, na realidade, in reality, everyone wants to be happy. Na realidade, toda a gente quer ser feliz. Na realidade, toda a gente quer ser feliz. By the way, a propósito, a propósito, by the way, I like your shirt. A propósito, eu gosto da tua camisa. A propósito, eu gosto da tua camisa. So what? E daí? E daí? I can't go alone. So what? Eu não posso ir sozinho. E daí? Eu não posso ir sozinho. E daí? Who cares? Quem é que se importa? Quem é que se importa? Who cares? It doesn't matter. Quem é que se importa? Isso não importa. Quem é que se importa? Isso não importa.

Speaking of. Por falar em. Por falar em. Speaking of food, let's get something to eat. Por falar em comida, vamos comer qualquer coisa. Por falar em comida, vamos comer qualquer coisa. Let's say Digamos que Digamos que Let's say you don't go and say that you did. Digamos que não vais e dizes que sim. Digamos que não vais e dizes que sim. Come. Vá lá. Vá lá. Come on, let's go. Vá lá, vamos lá. Vá lá, vamos lá. new sabia sabia i knew it eu sabia eu sabia Dude. Pa. Pa. Dude, what are you doing? Pau, o que estás a fazer? Pá, o que estás a fazer? Man meu, meu man, why am I so tired? Meu, por que é que eu estou tão cansado? Meu, por que é que eu estou tão cansado? Now, agora, agora, now, what should we do? Agora, o que devemos fazer? Agora, o que devemos fazer? At least pelo menos, pelo menos, at least, it's cheap. Pelo menos é barato. Pelo menos é barato. At the time, ne altura, ne altura, at the time we didn't know. Na altura nós não sabíamos. Na altura nós não sabíamos. This time Desta vez Desta vez This time it's different Desta vez é diferente Desta vez é diferente Last time Última vez Última vez It's the same as last time É o mesmo que da última vez É o mesmo que da última vez Next time. Próxima vez. Próxima vez. We'll win next time. Vamos ganhar da próxima vez. Vamos ganhar da próxima vez. Certainly. Certamente. Certamente. Can I open the window? Certainly. Posso abrir a janela? Certamente. Posso abrir a janela? Certamente. Yes. Sim. Sim. Can I open the door? Yes, you can. Posso abrir a porta? Sim, podes. Posso abrir a porta? Sim, podes. Absolutely mesmo. mesmo. I absolutely love this song. Adoro mesmo esta canção. Adoro mesmo esta canção. Ok, ok, ok. I'm going to the store now. Ok, vou agora para a loja, está bem. Vou agora para a loja, está bem. That's it. É isso. É isso. That's it. Say it again. É isso mesmo, OK? É isso mesmo, OK? That's right. Isso mesmo. Isso mesmo. Should I say it like this? That's right. Devo dizê-la assim? Isso mesmo. Devo dizê-la assim? Isso mesmo. Point. Ponto. Ponto. That's the point. O ponto é esse. O ponto é esse. Got. Entendeste? Entendeste? Do you understand? Got it. Entendeste? Sim. Entendeste? Sim. Of course, claro que sim, claro que sim. Can I stay here? Of course, posso ficar aqui? Claro que sim, posso ficar aqui? Claro que sim. Really? Sério? Sério? I'm not from here. Really? Eu não sou daqui. A sério? Eu não sou daqui. A sério? Nice. Fish. Fish. That's nice. Isso é fish. Isso é fish. Interesting. Interessante. Interessante. I find science to be interesting to study. Acho que a ciência é interessante de estudar. Acho que a ciência é interessante de estudar. Cool Pureiro Pureiro. I'm going to be a doctor. Cool. Eu vou ser médico, Pureiro. Eu vou ser médico, Pureiro. What the heck? Sabes, sabes. I have, you know, a big family. Eu tenho, sabes, uma grande família. Eu tenho, sabes, uma grande família. Oh my goodness. O que raio? O que raio? What the heck happened? O que raio aconteceu? O que raio aconteceu? Dang Caramba, Caramba, Dang, that's crazy. Caramba, isso é uma loucura. Caramba, isso é uma loucura. Oh my goodness, oh meu Deus, oh meu Deus Oh my goodness are you okay Oh meu Deus estás bem Oh meu Deus estás bem. No, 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 it can't be. No, no, it can't be. No, no, it Oh, dear. Oh, céus. Oh, céus. Oh, dear, I lost my wallet. Oh, céus, eu perdi a minha carteira. Oh, céus, eu perdi a minha carteira. Really? Sério? Sério? Really? How did she do it? A sério? Como é que ela o fez? A sério? Como é que ela o fez? Impressive. Impressionante. Impressionante. I speak five languages. Impressive. Eu falo cinco línguas. Impressionante. Eu falo cinco línguas. Impressionante. Wow. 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 Wow, you speak five languages. Wow, tu falas cinco línguas. Wow, tu falas cinco línguas. Incredible. Incrível. Incrível. Incredible. What happened next? Incrível. O que aconteceu a seguir? Incrível. O que aconteceu a seguir? uh, -huh. uh, -huh. uh -huh. Do you like travelling? Gostas uh de -huh. viajar? Gostas de viajar? uh -huh. Um... Mm. Mm. What do you think um, i think it's good o que é que achas Hm, mm, eu acho que é bom o que é que achas mm, eu acho que é bom. Listen. Ouve. Ouve. Listen John, this is important. Ouve John, isto é importante. Ouve John, isto é importante. As a result, como resultado, como resultado, as a result, I'm still here. Como resultado, eu ainda estou aqui. Como resultado, eu ainda estou aqui. Thank. Obrigado, obrigado. Thank you for your help. Obrigado pela tua ajuda. Obrigado pela tua ajuda. Please. Por favor. Por favor. Please shut the door. Por favor, feche a porta. Por favor, feche a porta. I Eu Eu I'm not a student. Eu não sou um estudante. Eu não sou um estudante. you tu. tu you're my friend tu és meu amigo tu és meu amigo You. Você você, you're not my enemy. Você não é meu inimigo. Você não é meu inimigo. He. Ele. Ele. He's my boss. Ele é o meu chefe. Ele é o meu chefe. Ela, ela. She's my doctor. Ela é a minha médica. Ela é a minha médica. It. Ele. Ele. It doesn't remember me. Ele não se lembra de mim. Ele não se lembra de mim. We nós Nós We didn't see what happened. Nós não vimos o que aconteceu. Nós não vimos o que aconteceu. You Vocês Vocês Where are you? Onde é que vocês todos estão? Onde é que vocês todos estão? you vocês vocês What did you decide? O que é que vocês todos decidiram? O que é que vocês todos decidiram? They Eles Eles They know what happened Eles sabem o que aconteceu Eles sabem o que aconteceu me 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 Tell me a story. Conta-me uma história. Conta-me uma história. you contigo contigo He talked to you Ele falou contigo Ele falou contigo You, consigo, consigo. I gave it to you. Eu deixei a consigo. Eu deixei a consigo. him ele liu ele lhe talk to him fala com ele fala com ele Her. Ella Liu. Ella Liu. Give her the keys. Dá-lhe as chaves. Dá-lhe as chaves. It. Isso. Isso. Take it home. Leve isso para casa. Leve isso para casa. Us. Nósu. Nósu. This is for us. Isto é nosso. Isto é nosso. You. seu l seu lhe he got this for you ele deu-lhe isto ele deu-lhe isto them, eles, lhes, eles, lhes. I bought it for them. Eu comprei a para eles. Eu comprei a para eles. My, meu, meu, my phone is in the car. O meu telefone está no carro. O meu telefone está no carro. your teu tua teu tua your car is here o teu carro está aqui o teu carro está aqui Your, sua, seu, sua, seu. Your home is beautiful. A sua casa é linda. A sua casa é linda. his dele dele His sister is my friend. A irmã dele é minha amiga. A irmã dele é minha amiga. Her. dela dela Her office is near here. o escritório dela é aqui perto o escritório dela é aqui perto Its sua seu sua seu Its color is green. A sua cor é o verde. A sua cor é o verde. Are. nossos, nossas. Nossos, nossas. Our parents live at home. Os nossos pais vivem em casa. Os nossos pais vivem em casa. your vossos vossas vossos vossas your clothes are wet a vossa roupa está molhada a vossa roupa está molhada There. deles delas deles delas Their dad is working O pai deles está a trabalhar O pai deles está a trabalhar mine meu minha meu minha This book is mine Este livro é meu Este livro é meu yours teu tua teu tua This car is yours Este carro é teu Este carro é teu yours seu sua seu sua this watch is yours este relógio é seu este relógio é seu his dele dele This phone is his. Este telefone é dele. Este telefone é dele. Hers. dela dela This computer is hers. Este computador é dela. Este computador é dela. ours nosso nossa nosso nossa This cat is ours Este gato é nosso Este gato é nosso Yours, Vosso, Vossa, Vosso, Vossa, that camera is yours. Esta camera é vossa, esta camera é vossa. Theirs. Deles. That house is theirs. Aquela casa é deles. Aquela casa é deles. myself Mu Mu I cut myself Eu cortei-me Eu cortei-me Yourself Ti mesmo Ti mesmo Did you hurt yourself Magoaste te a ti mesmo Magoaste te a ti mesmo yourself Si mesmo Si mesmo Did you do it by yourself? Fez isso a si mesmo? Fez isso a si mesmo? Himself. ele mesmo ele mesmo. He talks to himself. Ele fala com ele mesmo. Ele fala com ele mesmo. herself ela mesmo ela mesmo she sees herself in the mirror ela vê-se a ela mesma no espelho ela vê-se a ela mesma no espelho Itself. Ela, ele mesmo. Ela, ele mesmo. The snake bit itself. A cobra mordeu-se a ela mesma. A cobra mordeu-se a ela mesma. Ourselves. Nós mesmos. Nós mesmos. We did it ourselves. Fomos nós mesmos que o fizemos. Fomos nós mesmos que o fizemos. Yourselves. vocês mesmos, vocês mesmos, look at yourselves, olhem para vocês mesmos, olhem para vocês mesmos. themselves eles mesmos eles mesmos they read the story themselves eles mesmos leem a história eles mesmos leem a história Anybody? Alguém. alguém? Is anybody home? Está alguém em casa? Está alguém em casa? Anyone? Alguém? Alguém? Is anyone going to come? Vai vir alguém? Vai vir alguém? Anything. alguma coisa alguma coisa do you know anything about this sabes alguma coisa sobre isto sabes alguma coisa sobre isto Each. um do outro um do outro do you like each other gostam um do outro Gosta um do outro Either Qualquer Qualquer Either of them is good Qualquer um deles é bom Qualquer um deles é bom Everybody Toda a gente Toda a gente Everybody knows me Toda a gente me conhece Toda a gente me conhece Everyone Toda a gente Toda a gente Everyone is happy Toda a gente é feliz Toda a gente é feliz everything tudo tudo everything is finished está tudo acabado está tudo acabado much muito muito much of the money is gone muito do dinheiro desapareceu muito do dinheiro desapareceu Nobody, ninguém, ninguém, nobody cares, ninguém quer saber, ninguém quer saber. Neither nenhum nenhum, neither of them is home. Nenhum dos dois está em casa, nenhum dos dois está em casa. No one, ninguém, ninguém, no one is here. Não está lá ninguém, não está lá ninguém. Nothing. Nada. Nada. Nothing matters. Nada importa. Nada importa. One um, Uma Um Uma One is better than the other. Um é melhor do que o outro Um é melhor do que o outro other outro outro The other is in the kitchen O outro está na cozinha O outro está na cozinha Somebody. Alguém. Alguém. Can somebody help me? Alguém me pode ajudar? Alguém me pode ajudar? Someone Alguém Alguém Someone is waiting for you. Alguém está à tua espera. Alguém está à tua espera. Something. alguma coisa, alguma coisa. Something is strange about him. Há algo de estranho nele. Há algo de estranho nele. several vários vários several are at home vários estão em casa vários estão em casa Both. Ambos. Ambos. Both are good. Ambos são bons. Ambos são bons. Others. Os outros Os outros The others are outside. Os outros estão lá fora. Os outros estão lá fora. Few. Poucos Poucos. Few travel there. Poucos viajam para lá. Poucos viajam para lá. Many. Muitos Muitos Many are asking questions. Muitos estão a fazer perguntas. Muitos estão a fazer perguntas. Any. Qualquer. Qualquer. Any are better than nothing. Qualquer uma é melhor do que nada. Qualquer uma é melhor do que nada. all todos todos all of them are at school todos eles estão na escola todos eles estão na escola more mais mais more are coming every year vêm mais todos os anos vêm mais todos os anos some alguns alguns some don't know alguns não sabem alguns não sabem Most Majoria Majoria Most have a car. A maioria tem um carro. A maioria tem um carro. nun None. nenhum nenhum None did the homework. nenhum fez os trabalhos de casa nenhum fez os trabalhos de casa Alone sozinho, sozinho, I came alone. Eu vim sozinho, eu vim sozinho. badly mal mal I did badly on my exam Fiz mal no meu exame Fiz mal no meu exame Suddenly. De repente. De repente. He suddenly appeared. Ele apareceu de repente. Ele apareceu de repente. Finally, finalmente, finalmente, I can finally go home. Finalmente posso ir para casa. Finalmente posso ir para casa. Well. Bem. Bem. You studied well. Estudaste bem. Estudaste bem. Already. Já. Já. I already have a car. Eu já tenho carro. Eu já tenho carro. Again. Outra vez. Outra vez. Don't do that again. Não faças isso outra vez. Não faças isso outra vez. Now, agora, agora, Now I can understand you. Agora já te consigo entender. Agora já te consigo entender. Recently, recentemente, recentemente, I recently went to the doctor. Fui recentemente ao médico. Fui recentemente ao médico. right now de momento de momento right now i don't have time de momento não tenho tempo de momento não tenho tempo soon, é em breve, é em breve, I'm coming soon. Eu chego em breve. Eu chego em breve. These days, hoje em dia, hoje em dia, these days it is easy to learn a language. Hoje em dia é fácil aprender uma língua. Hoje em dia é fácil aprender uma língua. At the same time, ao mesmo tempo, ao mesmo tempo, let's go. At the same time, vamos ao mesmo tempo, vamos ao mesmo tempo. inside dentro dentro he went inside ele foi para dentro ele foi para dentro Outside Lá fora, lá fora, they ran outside. Eles correram lá para fora, eles correram lá para fora.

Right here. Aqui mesmo. Aqui mesmo. It's right here. mesmo. aqui mesmo. Está aqui mesmo. There. Lá. Lá. I will go there tomorrow. Eu vou lá amanhã. Eu vou lá amanhã. right there ali mesmo ali mesmo look it's right there olha está ali mesmo olha está ali mesmo a little um pouco um pouco i speak english a little eu falo um pouco de inglês eu falo um pouco de inglês a lot bastante bastante he talks a lot ele fala bastante ele fala bastante Almost. Quase. Quase. I almost fell. Eu quase caí. Eu quase caí. Also, Também, Também, I also speak Spanish. Eu também falo espanhol, eu também falo espanhol. Nearly Quase Quase I nearly lost the game. Quase perdi o jogo. Quase perdi o jogo. Not yet. ainda não ainda não Are you finished? Not yet. Já acabaste? Ainda não. Já acabaste? Ainda não. Only. Só. Só. I only speak English. Eu só falo inglês. Eu só falo inglês. Really. Muito. Muito. I really like you. Eu gosto muito de ti. Eu gosto muito de ti. So, tão, tão, Chinese food is so good. A comida chinesa é tão boa. A comida chinesa é tão boa.

Também, também, I know him too. Eu também o conheço. Eu também o conheço. Too much demasiado, demasiado. He has too much money. Ele tem demasiado dinheiro, ele tem demasiado dinheiro. very muito muito I'm very happy to be here Eu estou muito feliz por estar aqui Eu estou muito feliz por estar aqui Yet. Ainda. Ainda. I haven't met them yet. Ainda não os conheci. Ainda não os conheci. Always, sempre, sempre, I always sing in the shower. Eu canto sempre no chuveiro, eu canto sempre no chuveiro. Never, nunca, nunca, I never use cash. Eu nunca uso dinheiro, eu nunca uso dinheiro. Normally, normalmente, normalmente, I normally go to work on Monday. Normalmente vou para o trabalho na segunda-feira. Normalmente vou para o trabalho na segunda-feira. often frequentemente frequentemente I go to the library often Vou frequentemente para a biblioteca Vou frequentemente para a biblioteca Sometimes por vezes, por vezes, sometimes I don't eat anything. Por vezes não como nada, por vezes não como nada. and e e I. I like tea and coffee Eu gosto de chá e café Eu gosto de chá e café and e e I. I like running and swimming. Gosto de correr e nadar. Gosto de correr e nadar. Mas, mas, I like English, but I think it's hard. Eu gosto de inglês, mas acho que é difícil. Eu gosto de inglês, mas acho que é difícil. Or, oh. Oh. do you want coffee or tea? Queres café ou chá? Queres café ou chá? Yet ainda, ainda, he works a lot and yet is still poor. Ele trabalha muito e ainda assim é pobre. Ele trabalha muito e ainda assim é pobre. So. Então. Então. I have money so I can buy something. Eu tenho dinheiro então posso comprar alguma coisa. Eu tenho dinheiro então posso comprar alguma coisa. Although embora embora, although I have money, I can't go. Embora eu tenha dinheiro, não posso ir. Embora eu tenha dinheiro, não posso ir. while enquanto. enquanto while I was in China, I ate Chinese food. Enquanto estive na China, comi comida chinesa. Enquanto estive na China, comi comida chinesa.

even if mesmo se mesmo se i'm going even if it rains eu vou mesmo se chover eu vou mesmo se chover Even Nein I can't even speak English. Eu nem sequer consigo falar inglês. Eu nem sequer consigo falar inglês. only if apenas se apenas se i will only go if he comes eu irei apenas se ele vier eu irei apenas se ele vier Unless a menos a menos, I can't go unless you go. Não posso ir a menos que tu vais. Não posso ir a menos que tu vais. until ate ate I ate until I was full Eu comi até estar cheio Eu comi até estar cheio After depois, depois, after I get home, I watch TV. Depois de chegar a casa, vejo televisão. Depois de chegar a casa, vejo televisão. As soon as Logo que Logo que As soon as I wake up I take a shower Logo que acordo tomo um duche Logo que acordo tomo um duche As longas Desde que Desde que as long as I'm here you're safe Desde que eu esteja aqui, estás a salvo. Desde que eu esteja aqui, estás a salvo. before antes. antes. before i came here i was at the airport antes de vir para cá estava no aeroporto antes de vir para cá estava no aeroporto When, quando, quando, I don't know when he will come. Não sei quando é que ele virá. Não sei quando é que ele virá. whenever sempre que sempre que you can come whenever you want podes vir quando quiseres podes vir quando quiseres That. Que. Que. I hope that he will come. Espero que ele venha. Espero que ele venha. Than. do que, do que. I'm older than you. Eu sou mais velho do que tu. Eu sou mais velho do que tu. because porque porque why because i want to go porque porque eu quero ir porque porque eu quero ir since Desde Desde I have lived here since I arrived last year. Eu vivo aqui desde que cheguei no ano passado. Eu vivo aqui desde que cheguei no ano passado. In order to para. para, in order to travel, you need a passport. Para poder viajar, precisas de um passaporte. Para poder viajar, precisas de um passaporte. Both and tanto de como de tanto de como de. I like both pizza and bread. Eu gosto tanto de pizza como de pão. Eu gosto tanto de pizza como de pão. either or isso ou isso ou you can choose either this or that podes escolher isto ou aquilo podes escolher isto ou aquilo Neither nor. Não ou. Não ou. This is neither good nor bad news. Isto não é uma boa ou má noticia. Isto não é uma boa ou má noticia. Not, but. Não, mas. Não, mas. He's not American, but Canadian. Ele não é americano, mas Canadiano. Ele não é americano, mas Canadiano. not only but also não só como também não só como também is not only strong but fast ele não só é forte como também é rápido ele não só é forte como também é rápido whether or not se ou, não, se. se ou não se i don't know whether or not he is american não sei se ele é americano ou não não sei se ele é americano ou não rather than ao invés de ao invés de i would rather eat sand than eat that eu preferia comer areia ao invés disso eu preferia comer areia ao invés disso in a i'll call you in five minutes ligo te em cinco minutos ligo te em cinco minutos. At. As. As. I normally wake up at 8 Eu normalmente acordo às 8 da manhã. Eu normalmente acordo às 8 da manhã. on no no what are you doing on saturday o que vais <todiculous> fazer no sábado o que vais <todiculous> fazer no sábado after depois depois what do you usually do after school? O que é que costumas fazer depois das aulas? O que é que costumas fazer depois das aulas? ago ah ah i was in spain two years ago eu estive em espanha há dois anos eu estive em espanha há dois anos before antes antes I'll be there before noon Estarei lá antes do meio-dia Estarei lá antes do meio-dia between and entre e entre e between 3 pm and 5 pm i have class entre as 15 e as 17 horas tenho aulas entre as 15 e as 17 horas tenho aulas By. As. As. I'll arrive by 12 p.m. Chegarei às doze horas. Chegarei às doze horas. during durante durante Where were you during the meeting? Onde estavas durante a reunião? Onde estavas durante a reunião? 4 durante durante i was in korea for two years estive na coreia durante dois anos estive na coreia durante dois anos. From to a uh. Du uh. The store is open from Monday to Friday A loja está aberta de segunda a sexta feira A loja está aberta de segunda a sexta feira since Desde Desde I've lived here since 2010. Vivo aqui desde 2010. Vivo aqui desde 2010. until Até Até I can't leave work until 5 pm. Não posso sair do trabalho até às 17 horas. Não posso sair do trabalho até às 17 horas. within dentro dentro I will call you within a week telefone te dentro de uma semana telefone te dentro de uma semana In. No No I'm in my room Estou no meu quarto Estou no meu quarto Inside dentro dentro I'm inside the bank estou dentro do banco estou dentro do banco Within dentro dentro, I can travel anywhere within Canada. Posso viajar para qualquer lugar dentro do Canadá? Posso viajar para qualquer lugar dentro do Canadá? At. No, no, I'm at work. Eu estou no trabalho, eu estou no trabalho. Below. por baixo por baixo the cat is below the table o gato está por baixo da mesa o gato está por baixo da mesa under Dubai You can't breathe underwater Não consegues respirar debaixo de água Não consegues respirar debaixo de água behind Atrás. Atrás. who is behind you quem está atrás de ti quem está atrás de ti in back of atrás de atrás de the trash can is in back of the building o caixote do lixo está atrás do edifício o caixote do lixo está atrás do edifício in front of à frente da à frente da what's in front of your house o que está à frente da tua casa o que está à frente da tua casa Across outro lado, outro lado, he went across the street. Ele foi para o outro lado da rua, ele foi para o outro lado da rua. Away from afastado do afastado de He's two meters away from me Ele está dois metros afastado de mim Ele está dois metros afastado de mim Above acima, acima. What is above your bed? O que está acima da tua cama? O que está acima da tua cama? On Ei. Ei. the cat is on the car. O gato está em cima do carro. O gato está em cima do carro. on top of no topo do no topo do the man is on top of the building o homem está no topo do edifício o homem está no topo do edifício Between Entre Entre Between you and me, I think it's a good idea. Aqui entre nós, acho que é uma boa ideia. Aqui entre nós, acho que é uma boa ideia. next to perto de ao lado perto de ao lado i'm standing next to a building eu estou ao lado de um edifício eu estou ao lado de um edifício Close to perto, perto. He lives close to my house. Ele vive perto da minha casa. Ele vive perto da minha casa. Near Próximo, Próximo. The restaurant is near the bank. O restaurante fica próximo do banco. O restaurante fica próximo do banco. By Junto é Junto é I Live by the river. Eu vivo junto ao rio. Eu vivo junto ao rio. Outside of Fora do Fora do. He's outside of his office. Ele está do lado de fora do seu escritório. Ele está do lado de fora do seu escritório. Beyond além além, you can't swim beyond this point. Não consegues nadar para além deste ponto. Não consegues nadar para além deste ponto. Two para para I'm going to the beach. Eu vou para a praia. Eu vou para a praia. toward na direção na direção someone is coming towards me alguém está a vir na minha direção alguém está a vir na minha direção into no no he went into the car ele entrou no carro ele entrou no carro Through através através I walked through a field. Eu caminhei através de um campo. Eu caminhei através de um campo. By. Por por. Who was the book written by? Por quem foi escrito o livro? Por quem foi escrito o livro? By, de. de, I go to work by train. Eu vou trabalhar de comboio. Eu vou trabalhar de comboio. With, com, com, are you coming with me? Tu vens comigo, tu vens comigo. without sem. sem I can't go there without you Não posso ir lá sem ti Não posso ir lá sem ti about sobre sobre What did you read about? Sobre o que é que leste? Sobre o que é que leste? about sobre sobre I'm reading a book about animals. Estou a ler um livro sobre animais. Estou a ler um livro sobre animais. against contra contra He's against me Ele está contra mim Ele está contra mim Among Entre Entre. Who among us is from Asia? Quem de entre nós é da Ásia? Quem de entre nós é da Ásia? down Disch The man ran down the street O homem desceu rua abaixo O homem desceu rua abaixo 4 Para Para This gift is for you. Este presente é para ti. Este presente é para ti. por por I bought this for ten Eu comprei isto por 10 Eu comprei isto por dez dólares. For poor poor, everything I do, I do for you. Tudo o que eu faço, faço o por ti. Tudo o que eu faço, faço o por ti. In order to para para. In order to drive you need a license. Para conduzires precisas de uma carta de condução. Para conduzires precisas de uma carta de condução. from do do where are you from de onde vens de onde vens except for excepto Everyone likes ice cream except for me Todos gostam de gelado a eu Todos gostam de gelado a eu like igual igual you're just like your dad é tal e qual o teu pai é tal e qual o teu pai unlike ao contrário ao contrário unlike you i like apples ao contrário de ti eu gosto de maçãs ao contrário de ti eu gosto de maçãs Of de. De. I live in the city of London. Eu vivo na cidade de Londres. Eu vivo na cidade de Londres. Her. Por por, how much does it cost per day? Quanto é que custa por dia? Quanto é que custa por dia? Despite Apesar Apesar Despite everything he still won the game. Apesar de tudo, que ainda ganhou o jogo. Apesar de tudo, que ainda ganhou o jogo. As of. a partir de a partir de as of today I'm your new boss a partir de hoje sou o teu novo patrão a partir de hoje sou o teu novo patrão As for. Quanto é. Quanto é. As for the others, I don't know what will happen to them. Quanto aos outros, não sei o que lhes vai acontecer. Quanto aos outros, não sei o que lhes vai acontecer. Due to Devido a Devido a. Due to bad weather we cancelled the meeting. Devido ao mau tempo cancelamos a reunião. Devido ao mau tempo cancelamos a reunião. Because of, por causa de, por causa de, because of you, I can't go. Por tua causa, não posso ir. Por tua causa, não posso ir. instead of em vez de. Em vez de. you should go instead of me devias ir tu em vez de mim devias ir tu em vez de mim Thanks to Graças a Graças a. Thanks to you, we can live in peace. Graças a ti, podemos viver em paz. Graças a ti, podemos viver em paz. Advice o conselho. O conselho can you give me advice? Podes dar-me conselhos? Podes dar-me conselhos? Beginning O começo O começo This is only the beginning Isto é apenas o começo Isto é apenas o começo change A mudança A mudança Change is good A mudança a boa A mudança é boa Design O design O design I like this design. Eu gosto deste design. Eu gosto deste design. Detail O detalhe O detalhe Can you explain the details? Podes explicar os detalhes Podes explicar os detalhes? difference A diferença A diferença What's the difference Qual é a diferença Qual é a diferença End. O fim. O fim. This is the end. Isto é o fim. Isto é o fim. Future, o futuro, o futuro. We have a great future. Nós temos um grande futuro. Nós temos um grande futuro. Help Ajuda Ajuda I need help Eu preciso de ajuda Eu preciso de ajuda número o número o número what is your favorite number qual é o teu número preferido qual é o teu número preferido A parte. A parte. I don't understand this part. Eu não entendo esta parte. Eu não entendo esta parte. party A festa A festa I had a birthday party Eu tive uma festa de aniversário Eu tive uma festa de aniversário Rules. As regras. As regras. He doesn't follow the rules. Ele não segue as regras. Ele não segue as regras. Situação A Situação A Situação This is a good situation. Esta é uma boa situação. Esta é uma boa situação. Sound O som O som. What sound does a dog make? Que som é que um cão faz? Que som é que um cão faz? thing a coisa a coisa what is this thing called como é que se chama esta coisa como é que se chama esta coisa type O tipo O tipo What type of car do you have? Que tipo de carro é que tens? Que tipo de carro é que tens? Way. O caminho. O caminho. Which way should we go? Para que lado devemos ir? Para que lado devemos ir? Feeling o pressentimento, o pressentimento, I have a good feeling about this. Eu tenho um bom pressentimento sobre isto, eu tenho um bom pressentimento sobre isto. love o amor o amor what is love o que é o amor o que é o amor money O dinheiro O dinheiro I don't have money Eu não tenho dinheiro Eu não tenho dinheiro price O preço O preço What is the price Qual é o preço Qual é o preço Building O Pedifício O Pedifício. I live in this building. Eu vivo neste edifício. Eu vivo neste edifício. a capital a capital a capital what is the capital of japan qual é a capital do japão qual é a capital do japão City, a cidade, a cidade, New York is a big city. Nova York é uma grande cidade, Nova York é uma grande cidade. concerto o concerto o concerto I saw a music concert. Eu vi um concerto de música. Eu vi um concerto de música. Country. O país. O país. What country are you from? De que país és? De que país és? gym O ginásio O ginásio I'm going to the gym Eu vou ao ginásio Eu vou ao ginásio hospital O hospital O hospital I work at a hospital Eu trabalho no hospital Eu trabalho no hospital hotel O hotel O hotel I am staying at a hotel Estou hospedado num hotel Estou hospedado num hotel Library A Biblioteca A Biblioteca I read at a library. Eu leio numa biblioteca. Eu leio numa biblioteca. market O mercado O mercado I shop at the market Eu faço compras no mercado Eu faço compras no mercado museum O museu O museu I went to an art museum Fui a um museu de arte Fui a um museu de arte Neighbor. O vizinho O vizinho My neighbor is nice O meu vizinho é simpático O meu vizinho é simpático Park, o parque, o parque. The kids play at the park. As crianças brincam no parque. As crianças brincam no parque. road A estrada A estrada I drive on the road Eu conduzo na estrada Eu conduzo na estrada a loja a loja He works at a small shop Ele trabalha numa pequena loja Ele trabalha numa pequena loja Shopping as compras, as compras do you like shopping? Gostas de ir às compras? Gostas de ir às compras? street a rua a rua there's trash in the street há lixo na rua há lixo na rua Supermarket. O supermercado. O supermercado. I buy fruit at the supermarket. Eu compro fruta no supermercado. Eu compro fruta no supermercado. theater O cinema O cinema I saw a movie at the theater Eu vi um filme no cinema Eu vi um filme no cinema a cidade a cidade she lives in a small town ela vive numa cidade pequena ela vive numa cidade pequena Traffic. o trânsito o trânsito I don't like traffic. Eu não gosto de trânsito. Eu não gosto de trânsito. area A zona... A zona... this area is very safe esta zona é muito segura esta zona é muito segura place um sítio um sítio I like this place Eu gosto deste sítio Eu gosto deste sítio bank O banco O banco They work at a bank Eles trabalham num banco Eles trabalham num banco boots. As botas. As botas. He's wearing boots. Ele está a usar botas. Ele está a usar botas. clothes As roupas As roupas My clothes are comfortable As minhas roupas são confortáveis As minhas roupas são confortáveis coat o casaco o casaco where is my coat? Onde está o meu casaco? Onde está o meu casaco? dress O vestido O vestido Her dress is red O seu vestido é vermelho O seu vestido é vermelho O chapéu. O chapéu. I'm wearing a hat. Estou a usar um chapéu. Estou a usar um chapéu. jacket O casaco O casaco My jacket is black O meu casaco é preto O meu casaco é preto as calças de ganga as calças de ganga my jeans are blue as minhas calças de ganga são azuis as minhas calças de ganga são azuis shirt a camisa a camisa my shirt is too small a minha camisa é muito pequena a minha camisa é muito pequena Shoe o sapato. O sapato. I can't find my shoe. Não consigo encontrar o meu sapato. Não consigo encontrar o meu sapato. skirt a saia a saia she's wearing a short skirt ela está a usar uma saia curta ela está a usar uma saia curta Sweater A camisola, a camisola, my sweater is in the closet. A minha camisola está no armário, a minha camisola está no armário. as calças as calças I iron my pants. Eu passo a ferro as minhas calças. Eu passo a ferro as minhas calças. watch o relógio o relógio. his watch is expensive o seu relógio é caro o seu relógio é caro apple A maçã A maçã I like red apples Eu gosto de maçãs vermelhas Eu gosto de maçãs vermelhas Banana a banana a banana. Bananas are yellow. As bananas são amarelas. As bananas são amarelas. Beer a cerveja, a cerveja. Do you drink beer? Bebe cerveja, Bebe cerveja. bill a conta a conta the bill please a conta por favor a conta por favor bottle a garrafa a garrafa this is a glass bottle esta é uma garrafa de vidro esta é uma garrafa de vidro Bread, o pão, o pão. What kind of bread do you like? Que tipo de pão é que gostas? Que tipo de pão é que gostas? Breakfast O pequeno almoço O pequeno almoço I never eat breakfast Eu nunca tomo o pequeno almoço Eu nunca tomo o pequeno almoço Butter. A manteiga. A Mantega. Butter tastes good. A Mantega Sabu Bain. A Mantega Sabu Bain. café A cafeteria A cafeteria I go to the cafe in the morning Eu vou ao café de manhã Eu vou ao café de manhã Cake. O bolo. O bolo. This is my birthday cake. Este é o meu bolo de aniversário. Este é o meu bolo de aniversário. Carrot. A cenoura a cenoura Carrots are orange As cenoura são cor de laranja As cenouras são cor de laranja Cheese, o queijo, o queijo, what color is cheese? De que cor é o queijo? De que cor é o queijo? chocolate O chocolate O chocolate I'm allergic to chocolate Eu sou alérgico ao chocolate Eu sou alérgico ao chocolate Coffee O Café O Café. I don't drink coffee. Eu não bebo café. Eu não bebo café. Cooking cozinhar cozinhar do you like cooking? Gostas de cozinhar? Gostas de cozinhar? cream As natas As natas I need some cream with my coffee Preciso de natas com o meu café Preciso de natas com o meu café cup A chávena A chávena I need an extra cup Preciso de uma chávena extra Preciso de uma chávena extra dinner O jantar O jantar Did you eat dinner yet? Já jantaste? Já jantaste? Dish. O prato, o prato I ordered another dish. Eu pedi outro prato. Eu pedi outro prato. Drink. A bebida. A bebida. He spilled his drink. Entornou a sua bebida. Entornou a sua bebida. egg ovo ovo do you eat eggs comes ovos comes ovos Food a comida, a comida. I need to buy some food. Preciso de comprar alguma comida, preciso de comprar alguma comida. fruit A fruta A fruta Fruit is healthy A fruta é saudável A fruta é saudável Ice o gelo, o gelo. I want water without ice. Eu quero água sem gelo, eu quero água sem gelo. ice cream O gelado O gelado I like vanilla ice cream Eu gosto de gelado de baunilha Eu gosto de gelado de baunilha juice O sumo O sumo Orange juice is tasty Lunch. O almoço. O almoço. I ate lunch at 12 PM. doze horas. Almocei às doze horas. meat a carne a carne do you eat meat tu comes carne tu comes carne Menu O menu O menu. I can't read the menu. Não consigo ler o menu. Não consigo ler o menu. Milk o leite, o leite. I don't drink milk. Eu não bebo leite, eu não bebo leite. onion a cebola a cebola onions make me cry as cebolas fazem-me chorar as cebolas fazem-me chorar Pepper. a pimenta, a pimenta. I need some salt and pepper. Preciso de um pouco de sal e pimenta. Preciso de um pouco de sal e pimenta. potato a batata a batata I like fried potatoes eu gosto de batatas fritas eu gosto de batatas fritas restaurant O restaurante O restaurante I work at a restaurant Eu trabalho num restaurante Eu trabalho num restaurante Rice, o arroz, o arroz. I like white rice. Eu gosto de arroz branco. Eu gosto de arroz branco. salad a salada a salada i ordered salad eu pedi salada eu pedi salada Salt o sal. O sal. This soup needs more salt. Esta sopa precisa de mais sal. Esta sopa precisa de mais sal. sandwich a sanduíche. a sand i ate a sandwich eu comi uma sandes eu comi uma sandes Soup a sopa, a sopa. This soup is too salty. Esta sopa é muito salgada. Esta sopa é muito salgada. Sugar o açúcar, o açúcar, sugar is sweet. O açúcar é doce, o açúcar é doce. Tea. O chá. O chá. I prefer tea. Eu prefiro chá. Eu prefiro chá. tomate o tomate o tomate tomatoes are red os tomates são vermelhos os tomates são vermelhos vegetable O vegetal O vegetal Eat your fruit and vegetables Come as tuas frutas e vegetais Come as tuas frutas e vegetais Water é água, é água. I drink water every day. Eu bebo água todos os dias, eu bebo água todos os dias. wine O vinho O vinho I like red wine Eu gosto de vinho tinto Eu gosto de vinho tinto address A morada A morada What is your address Qual é a tua morada Qual é a tua morada Apartment. o apartamento o apartamento I live in an apartment. Eu vivo num apartamento. Eu vivo num apartamento. Bag, o saco, o saco. What's in the bag? O que está no saco? O que está no saco? bath a banheira a banheira there is water in the bath a água na banheira a água na banheira Bathroom A casa de banho. A casa de banho. The bathroom is dirty. A casa de banho está suja. A casa de banho está suja. Bed A cama. A cama. I sleep in a bed. Eu durmo numa cama. Eu durmo numa cama. Bedroom, o quarto, o quarto, my bedroom is small. O meu quarto é pequeno, o meu quarto é pequeno. Box. a caixa a caixa What's in the box O que é que está na caixa O que é que está na caixa? Chair A cadeira. A cadeira. The chair is white. A cadeira é branca. A cadeira é branca. Computer, o computador, o computador, my computer is expensive. O meu computador é caro, o meu computador é caro. Desk A secretária, a secretária, his desk is broken. A sua secretária está partida. A sua secretária está partida. Door a porta, a porta, please. Close the door. Por favor, feche a porta. Por favor, feche a porta. floor o chão. o chão There's trash on the floor Há lixo no chão Garden. O jardim. O jardim. She has a beautiful garden. Ela tem um lindo jardim. Ela tem um lindo jardim. glass O vidro O vidro The bottle is made from glass A garrafa é feita de vidro A garrafa é feita de vidro Home. a casa, a casa. You have a beautiful home. Tem uma linda casa. Tem uma linda casa. house A moradia A muradia. My house is big A minha moradia é grande A minha moradia é grande A chave A chave I lost my car key Eu perdi a chave do meu carro Eu perdi a chave do meu carro Kitchen A Cozinha A Cozinha I cook in the kitchen. Eu cozinho na cozinha Eu cozinho na cozinha. Phone. O telefone, o telefone, where is my phone? Onde está o meu telefone? Onde está o meu telefone? Picture a photo a photo look at this picture. Olhe para esta foto. Olhe para esta foto. Pool A Piscina, a Piscina. I swim in the pool. Eu nado na piscina, Eu nado na piscina. room O quarto O quarto Someone is in the room Alguém está no quarto Alguém está no quarto Shower O Chuveiro O Chuveiro. The shower is in the bathroom. O Chuveiro é na casa de banho. O Chuveiro é na casa de banho. Table A Mesa A Mesa. The table is outside. A Mesa está lá fora. A Mesa está lá fora. A televisão. A televisão. I don't watch television. Eu não vejo televisão. Eu não vejo televisão. toilet a sanita a sanita the toilet is clogged a sanita está entupida a sanita está entupida Umbrella O guarda chuva. O guarda chuva. Do you have an umbrella? Tens um guarda chuva. Tens um guarda chuva. a parede a parede the cat jumped over the wall o gato saltou por cima da parede o gato saltou por cima da parede Window a janela, a janela. I opened the window. Eu abri a janela, eu abri a janela. Art. A arte. A arte. I like modern art. Eu gosto de arte moderna. Eu gosto de arte moderna. a bola a bola Where is the ball? Onde está a bola? Onde está a bola? Band a banda, a banda, which band do you like? De que banda é que gostas? De que banda é que gostas? camera a camera a camera i have a new camera eu tenho uma nova câmera eu tenho uma nova câmera movie O filme O filme I saw a good movie last night. Eu vi um bom filme ontem à noite. Eu vi um bom filme ontem à noite. football O futebol O futebol I play soccer at school Eu jogo futebol na escola Eu jogo futebol na escola o jogo o jogo do you want to play a game quer jogar um jogo quer jogar um jogo Guitar A guitarra, a guitarra, I play the guitar. Eu toco guitarra, eu toco guitarra. Hobby o passatempo. O passatempo. What is your favorite hobby? Qual é o teu passatempo preferido? Qual é o teu passatempo preferido? interest O interesse O interesse What interests do you have? Que interesses tens? Que interesses tens? music a musica a musica i listen to music eu ouço música eu ouço música paint a tinta a tinta the paint is white a tinta é branca a tinta é branca Painting Pintar Pintar He doesn't like painting. Ele não gosta de pintar. Ele não gosta de pintar. Photo a photo a photo. Here is a photo of you. Aqui está uma foto tua. Aqui está uma foto tua. Piano o piano, o piano, she plays the piano very well. Ela toca muito bem, piano. Ela toca muito bem, piano. O jogador. O jogador. He is a good basketball player. Ele é um bom jogador de basketball. Ele é um bom jogador de basketball. Radio A Radio A Radio Do you listen to the radio? Always Radio Always Radio Show. o programa, o programa. I like this show. Eu gosto deste programa. Eu gosto deste programa. a canção, a canção. This song makes me happy. Esta canção faz-me feliz. Esta canção faz-me feliz. Sport o desporto, o desporto. What sports do you like? De que desportos gostas? De que desportos gostas? Swimming Nadar Nadar Swimming is fun. Nadar é divertido. Nadar é divertido. Team A equipa A equipa Which team do you support? Que equipa é que apoias? Que equipa é que apoias? tennis O tênis O tênis We play tennis Nós jogamos tênis Nós jogamos tênis ticket O bilhete O bilhete I bought a ticket Eu comprei um bilhete Eu comprei um bilhete Vacation as férias, as férias. I have a week of vacation. Eu tenho uma semana de férias, eu tenho uma semana de férias. Vídeo, o vídeo, o vídeo, I saw a funny video. Eu vi um vídeo, engraçado. Eu vi um vídeo, engraçado.

animal O animal O animal What's your favorite animal? Qual é o teu animal preferido? Qual é o teu animal preferido? Beach a praia, a praia. I live near the beach. Eu vivo perto da praia, eu vivo perto da praia. Bird, o Pássaro, o Pássaro, the bird can't fly. O Pássaro não pode voar. O Pássaro não pode voar. O gato. O gato. I have a pet cat. Eu tenho um gato de estimação. Eu tenho um gato de estimação. Chicken a galinha a galinha the chicken is cute a galinha é gira A galinha é gira cow a vaca a vaca the cow makes milk a vaca faz leite a vaca faz leite Dog O Cão, O Cão, The Dog Barks, O Cão Ladra, O Cão Ladra. elephant O elefante O elefante The elephant is a big animal O elefante é um animal grande O elefante é um animal grande Farm quinta quinta We live on a Farm Nós vivemos numa quinta Nós vivemos numa quinta Fire O fogo O fogo There's a fire in the building Há fogo no edifício Há fogo no edifício fish Os peixinhos Os There are fish in the lake Há peixes no lago Há peixes no lago flower A flor A flor The flower is pretty A flor é bonita A flor é bonita Geography. A geografia A geografia I study geography. Eu estudo geografia Eu estudo geografia horse O cavalo O cavalo She can ride a horse Ela sabe montar a cavalo Ela sabe montar a cavalo island A, ilha. A ilha. We went to an island Fomos para uma ilha Fomos para uma ilha Land, a terra, a terra. I live on land. Eu vivo em terra. Eu vivo em terra. Light A Luz A Luz. The Sun's Light is Bright. A Luz do Sol é brilhante. A Luz do Sol é brilhante. lion o leão. O leão. The lion is a wild animal O leão é um animal selvagem O leão é um animal selvagem map O mapa O mapa Look at the map Olha para o mapa Olha para o mapa mountain A montanha A montanha The mountain is tall A montanha é alta A montanha é alta mouse o rato o rato the mouse is small o rato é pequeno o rato é pequeno Pig, o porco, o porco, the pig likes mud. O porco gosta de lama. O porco gosta de lama. Plant a planta, a planta, the plant grows fast. A planta cresce depressa, a planta cresce depressa. rain A chuva A chuva Do you like rain? Gostas de chuva? Gostas de chuva? River, o rio, o rio, the river is wide. O rio é largo, o rio é largo. Snake. É cobra. É cobra. This snake is poisonous. Esta cobra é venenosa. Esta cobra é venenosa. Snow A Neve A Neve Snow is cold. A Neve E Fria A Neve E Fria. Space. O espaço. O espaço. The moon is in space. A lua está no espaço. A lua está no espaço. Star. a estrela a estrela the sun is a star o sol é uma estrela o sol é uma estrela Sun, O Sol, O Sol, The Sun is very hot. O Sol é muito quente. O Sol é muito quente. tree A árvore A árvore The tree is green A árvore é verde A árvore é verde weather o clima o clima i don't like cold weather eu não gosto do clima frio eu não gosto do clima frio World, o mundo, o mundo, where in the world do you live? Em que parte do mundo vives? Em que parte do mundo vives? actor o ator o ator he's an actor ele é um ator ele é um ator Actress. A atriz. A atriz. She's a good actress. Ela é uma boa atriz. Ela é uma boa atriz. adult O adulto O adulto They are adults Eles são adultos Eles são adultos Artist. A artista. A artista. She's a famous artist. Ela é uma artista famosa. Ela é uma artista famosa. Aunt. A tia. A tia. My aunt lives near here. A minha tia vive aqui perto. A minha tia vive aqui perto. baby u bebé u bebé the baby is crying u bebé está a xurar back as costas as costas my back hurts as minhas costas doem me as minhas costas doem -me. boy O menino O menino Where is the boy Onde está o menino Onde está o menino boyfriend O namorado O namorado Do you have a boyfriend? Tens um namorado? Tens um namorado? Brother, o irmão, o irmão, I love my brother, eu amo o meu irmão, eu amo o meu irmão. Child é criança, é criança, they have a child, eles têm um filho, eles têm um filho. culture A cultura A cultura I like other cultures Eu gosto de outras culturas Eu gosto de outras culturas Customer. o cliente o cliente The customer is always right O cliente tem sempre razão O cliente tem sempre razão. Dad. O pai. O pai. My dad is friendly. O meu pai é amigável. O meu pai é amigável. daughter a filha a filha what is your daughter's name qual é o nome da tua filha qual é o nome da tua filha Doctor. O médico. O médico. My mum is a doctor. A minha mãe é médica. A minha mãe é médica. driver O motorista O motorista The taxi driver is tired O motorista de táxi está cansado O motorista de táxi está cansado Ear. o ouvido, o ouvido, I hear with my ears. Eu ouço com os meus ouvidos, eu ouço com os meus ouvidos. I o olho o olho I see with my eyes Eu vejo com os meus olhos Eu vejo com os meus olhos face a cara a cara he made a funny face ele fez uma cara engraçada ele fez uma cara engraçada. Family. a família a família I have a big family Eu tenho uma grande família Eu tenho uma grande família. farmer O agricultor O agricultor The farmer works on a farm. O agricultor trabalha numa quinta. O agricultor trabalha numa quinta. foot o UP o I kick the ball with my foot Eu chuto a bola com o meu pé Eu chuto a bola com o meu pé friend O amigo O amigo Who is your best friend? Quem é o teu melhor amigo? Quem é o teu melhor amigo? Girl, a menina, a menina, that girl is my daughter. Essa menina é a minha filha, essa menina é a minha filha. Girlfriend, a namorada, a namorada, do you have a girlfriend? Tens uma namorada, tens uma namorada? O cabelo. O cabelo. What color is your hair? De que cor é o teu cabelo? De que cor é o teu cabelo? Hand. A mão. A mão. I write with my hand. Eu escrevo com a minha mão. Eu escrevo com a minha mão. head A cabeça A cabeça I hit my head Bati com a minha cabeça Bati com a minha cabeça Health A saúde A saúde His health is good A saúde é boa A saúde é boa Husband O marido O marido Who is your husband Quem é o teu marido Quem é o teu marido life a vida a vida do you love your life amas a tua vida amas a tua vida Man. O homem. O homem. Who is that man? Quem é esse homem? Quem é esse homem? member O membro O membro I am a member of this club Eu sou um membro deste clube Eu sou um membro deste clube mouth A boca A boca I speak with my mouth Eu falo com a minha boca Eu falo com a minha boca Mum, a mãe, a mãe. I talked to my mum. Eu falei com a minha mãe. Eu falei com a minha mãe. Name O nome O nome What is your name? Qual é o teu nome? Qual é o teu nome? nose o nariz o nariz i smell with my nose eu cheiro com o meu nariz eu cheiro com o meu nariz Purse. O enfermeiro, O enfermeiro, Where does a nurse work? Onde é que trabalha uma enfermeira? Onde é que trabalha uma enfermeira? Parents, os pais, os pais, my parents care about me. Os meus pais preocupam-se comigo. Os meus pais preocupam-se comigo. People as pessoas as pessoas, the people are going to vote as pessoas vão votar as pessoas vão votar. Person. A pessoa. A pessoa. That person is very smart. Essa pessoa é muito inteligente. Essa pessoa é muito inteligente. Police. A polícia. A polícia. The police came to my house. A polícia veio à minha casa. A polícia veio à minha casa. scientist O cientista O cientista She is a scientist Ela é uma cientista Ela é uma cientista Singer O Cantor. O Cantor. He is a famous singer. É um cantor famoso. É um cantor famoso. sister a irmã a irmã She has a twin sister Ela tem uma irmã gêmea Ela tem uma irmã gêmea son O filho O filho His son is a lawyer O seu filho é um advogado O seu filho é um advogado O estudante. O estudante. I am a student. Eu sou uma estudante. Eu sou uma estudante. Teacher O Professor O Professor. He is an English teacher. Ele é um professor de inglês. Ele é um professor de inglês. Tooth O dente o dente My Tooth is sore. O meu dente está dorido. O meu dente está durido. tourist O turista O turista The tourist got lost O turista perdeu-se O turista perdeu-se Visitor. O visitante O visitante We have a visitor at our house. Temos um visitante em nossa casa. Temos um visitante em nossa casa. waiter O empregado O empregado I gave the waiter a tip Eu dei uma gorjeta ao empregado Eu dei uma gorjeta ao empregado Wife. A esposa a esposa My wife speaks Spanish A minha mulher fala espanhol A minha mulher fala espanhol. Worker O Trabalhador O Trabalhador. He is a worker here. Ele é um Trabalhador aqui. Ele é um Trabalhador aqui. writer O escritor O escritor She is a fiction writer Ela é uma escritora de ficção Ela é uma escritora de ficção Answer A resposta A resposta Do you know the answer? Sabes qual é a resposta? Sabes qual é a resposta? book O livro O livro I wrote a new book Eu escrevi um novo livro Eu escrevi um novo livro Class A Aula A Aula I have Spanish class on Monday Eu tenho aula de Espanhol na segunda feira Eu tenho aula de Espanhol na segunda feira classroom A sala de aula A sala de aula The teacher is in the classroom A professora está na sala de aula A professora está na sala de aula college a faculdade a faculdade Should we attend college devemos ir para a faculdade devemos ir para a faculdade dictionary O dicionário O dicionário I bought a dictionary Eu comprei um dicionário Eu comprei um dicionário exam O exame O exame I took an exam yesterday Fiz um exame ontem Fiz um exame ontem Example O exemplo O exemplo Can you give me an example Podes dar-me um exemplo Podes dar-me um exemplo Fact. O fato. O fato. That is a fact. Isso é um facto. Isso é um facto. História. A história. A história. I like reading about history. Eu gosto de ler sobre a história. Eu gosto de ler sobre a história. Homework. O trabalho de casa. O trabalho de casa. I already did my homework. Eu já fiz o meu trabalho de casa. Eu já fiz o meu trabalho de casa. idea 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 a ideia. that is a good idea isso é uma boa ideia isso é uma boa ideia Information A informação A informação I need more information. Preciso de mais informação. Preciso de mais informação. Language, a língua, a língua, what language do you speak? Que língua falas? Que língua falas? lesson a aula a aula I had a language lesson online Eu tive uma aula de línguas online Eu tive uma aula de línguas online magazine A revista A revista I like to read magazines Eu gosto de ler revistas Eu gosto de ler revistas Meaning. O significado. O significado. What is the meaning of this word? Qual é o significado desta palavra? Qual é o significado desta palavra? mistake O erro O erro Mistakes can help you learn Os erros podem ajudar-te a aprender Os erros podem ajudar-te a aprender Note o bilhete, o bilhete. He wrote me a note. Ele escreveu-me uma nota, ele escreveu-me uma nota. opinion a opinião a opinião what is your opinion about this qual é a tua opinião sobre isto qual é a tua opinião sobre isto Page A Pagina A Pagina I read this page already. Eu já li esta página, eu já li esta página. Paper o papel o papel. I need another sheet of paper. Preciso de outra folha de papel. Preciso de outra folha de papel. o parágrafo o parágrafo read this paragraph please lê este parágrafo por favor lê este parágrafo por favor a caneta a caneta i write with a pen eu escrevo com uma caneta eu escrevo com uma caneta pencil O lápis O lápis I write with a pencil Eu escrevo com um lápis Eu escrevo com um lápis Phrase A frase A frase. It is a common phrase. É uma frase comum. É uma frase comum. O plano, o plano. I don't have a plan. Eu não tenho um plano. Eu não tenho um plano. problem O problema O problema What is the problem Qual é o problema Qual é o problema question A pergunta A pergunta I have a question Eu tenho uma pergunta Eu tenho uma pergunta School a escola, a escola, I go to school every week. Eu vou à escola todas as semanas, eu vou à escola todas as semanas. sentence a frase a frase this sentence is correct esta frase é correta esta frase é correta Story. A História. A História. Tell me a Story. Conta-me uma história. Conta-me uma história. Text. O texto O texto I didn't read the text Eu não li o texto Eu não li o texto Topic. o assunto o assunto let's change the topic vamos mudar o assunto vamos mudar o assunto university A universidade A universidade I study English at university Eu estudo inglês na universidade Eu estudo inglês na universidade Word A palavra A palavra I don't understand this word. Eu não entendo esta palavra. Eu não entendo esta palavra. Conversation A Conversa A Conversa This has been a good conversation. Esta tem sido uma boa conversa. Esta tem sido uma boa conversa. Airport, o aeroporto. O aeroporto. I'm going to the airport. Eu vou para o aeroporto. Eu vou para o aeroporto. bike, a bicicleta, a bicicleta. I can ride a bike. Eu posso andar de bicicleta. Eu posso andar de bicicleta. boat O barco O barco There is a boat on the lake Há um barco no lago Há um barco no lago Bus. O autocarro. O autocarro. I take the bus to work. Eu apanho o autocarro para o trabalho. Eu apanho o autocarro para o trabalho. car O carro O carro I drive a white car Eu conduzo um carro branco Eu conduzo um carro branco Flight O VOO o VOO I missed my flight. Perdi o meu voo, perdi o meu voo. passport O passaporte O passaporte I need my passport Preciso do meu passaporte Preciso do meu passaporte Past. o passado, o passado, we don't live in the past. Nós não vivemos no passado, nós não vivemos no passado. plane O avião O avião There are planes at the airport Há aviões no aeroporto Há aviões no aeroporto Station. a estação, a estação, Where is the train station? Onde fica a estação de comboios? Onde fica a estação de comboios? train O comboio O comboio When does the train come Quando é que o comboio chega Quando é que o comboio chega trip A viagem A viagem It was a fun trip Foi uma viagem divertida Foi uma viagem divertida Business O Negócio O Negócio I have my own business. Eu tenho o meu próprio negócio. Eu tenho o meu próprio negócio. Company. a empresa, a empresa. I work for a good company. Eu trabalho para uma boa companhia. Eu trabalho para uma boa companhia. E mail o e mail o e mail. I read my emails. Leio os meus e mails. Leio os meus e mails. Internet. A internet. A internet. The internet is very useful. A internet é muito útil. A internet é muito útil. Interview. a entrevista a entrevista i missed my job interview perdi a minha entrevista de emprego perdi a minha entrevista de emprego job O emprego O emprego He doesn't have a job Ele não tem emprego Ele não tem emprego machine a máquina a máquina the machine doesn't work a máquina não funciona a máquina não funciona meeting a reunião a reunião I have a meeting today Tenho uma reunião hoje Tenho uma reunião hoje message A mensagem A mensagem I received the message Eu recebi a mensagem Eu recebi a mensagem News as notícias, as notícias do you watch the news? Estás a ver as notícias, estás a ver as notícias? office O escritório O escritório He is in the office Ele está no escritório Ele está no escritório product O produto O produto What products do you sell? Que produto vendes? Que produto vendes? routine A routine A routine He has a daily routine Ele tem uma rotina diária Ele tem uma rotina diária website o site o site visit my website visita o meu site visita o meu site work o trabalho o trabalho what work do you do que trabalho é que fazes que trabalho é que fazes